aqui dá mais green vem pra Iou. boa noite boa noite a todos mais um Denilson show podcast maravilhoso vocês não têm ideia olha só Mauro nós temos um convidado hoje hoje o nosso convidado é mais que especial quando esses caras falaram para mim meu olha quem vai no seu programa meu amigo capitão Cafu que honra <laughs> ter você aqui no nosso programa Denilson Show no? Chico Garcia. Chico Garcia. Fazer, mano. Cara, eu, eu tô boa noite. Eu, eu, boa noite, boa noite a todos. Eu, eu, eu tô um pouco tonto aqui. Eu tô <laughs> Cafu, cara. Que prazer te receber. Eu tava aqui com o Denilson conversando, né? Pô, tô realizando um sonho aqui de, de ter você aqui. no A gente tava muito satisfeito, muito feliz né, de, você, de você ter aceitado o convite. Obrigado, pô, Chico. Pô, jogou é um três prazer. finais. Conta aí como é que foi jogar é um as três prazer. finais, cara. Primeiro, um abraço, Chico. É, é um, um prazer estar pra tá com você. Obrigado. Meu irmão, pô, Denilson, de longa data, vice-menino... Crescer no futebol, jogando lá Você no Você é mais São velho Paulo. que ele, né? Você é mais velho que ele. É, só um pouquinho, um pouquinho. só um pouquinho. É. A aparência demonstra é. isso. Então, é. Denilson, uma satisfação muito grande estar aqui no seu podcast. A gente vai bater um papo aí, tranquilo. Ô, ô Denilson, ele é sempre sério, assim? O cara, Cafu... eu, tô, eu tô achando estranho. O Capô é. ele tá meio, tá meio tímido hoje, né? o Capito, eu te, ô, capítulo, te conheço. Não, é. Você é um cara alegre, descontraído Não, tal. Não, assim, é que eu tenho oh. viajado bastante, né? Quando sou embaixador da Copa do Mundo no Catar, então é tenho verdade, viajado é verdade, bastante. É Daqui 20 dias, por exemplo, eu já vou viajar de novo. Tô sabendo, você vai fazer o tour da taça lá Isso, novamente. Isso, então agora. eu tô Pô, tá eu tô tô no tô de no de fuso. Ah, Denilson, tá, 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 eu tô no fuso horário ainda, Denilson. Tô, de tô sabendo, tem o tour da taça, vai ter uma comemoração no período da manhã lá. Eu estudei antes de vir para cá. Pô, obrigado. Vou fazer obrigado. todo um briefing É, a gente já se ser. conhece já há alguns anos, você sabe um pouco da minha da minha rotina de trabalho, então. É, provavelmente eles devem levar esse tour da taça deve terminar no Lauseu, que é o estádio da final da Copa do Mundo, cabe mil pessoas mais ou menos. Você, eu acho que é nesse evento que você vai estar lá. É, então, eu vou lá, vou, já tô com o meu terno separado, que normalmente já. eu né eu vou é. me visto bem. meter um camargo, não? Fazer propaganda do camargo. É mão de vaca o camargo, mas. Ele é mão de é. vaca, ele, ele é vou falar, né? É. Pô, coloca aquelas calças curtas lá, parece pula lá breve, caraca, <laughs> caraca, negócio, pô, esse braço apertado, meu. Pô, camargo é. Vai, obrigado, cara. É pô, obrigado. Café, mas é uma honra, pô, cara, ter você aqui hoje, nesse. Podcast que vai ser um podcast completamente diferente. De todos vai, os outros, cara, nós vamos vai bater um papo legal. Nós vamos um falar prazer. De São Paulo, Palmeiras, de seleção, de Brasil, de família. Que eu conheço pouco sobre seleção. É... Eu conheço pouco. Eu quase não joguei na seleção brasileira. Eu joguei poucos jogos. É... Eu passei na seleção. As pessoas falaram, ah, não serve e tal. Mas, graças a Deus, eu consegui jogar alguns joguinhos na ah, Seleção Brasileira. Não. Algumas copas, assim. Mas é só um detalhe, só. É, eles pediram para eu, eu decorar a sua ficha, né, Cafu? Sim. Mas eu tenho aqui, ó. Tá eu tudo conto... na cabeça? Cara, você foi o único jogador na história a disputar três finais de Copa do Mundo consecutiva. Você foi convidado 170 vezes para a Seleção Brasileira. Você jogou 20 jogos em Copa do Mundo. Você jogou 150 jogos oficiais com a Seleção Brasileira. E a última sua que eu vi, Cafu, você tá no livro, você está no... Como um dos maiores jogadores da história do futebol como lateral direito. Aí eu tô vendo Estudou aqui. Aí, Daniel. Caraca! Aí eu tava vendo aqui, Caramba. eu tava vendo aqui, ah. que ele. É embaixador da Copa do Mundo pro Qatar 2022. Ah. É embaixador da FIFA pra Copa do Mundo Qatar 2022. Não é faz parte do, do Legends da, da UEFA e faz parte do State Holds da FIFA. Pra quem não sabe, o State Holds é a comissão organizador, a comissão disciplinar que estuda as regras e regulamentos do futebol. Caramba. Então, qualquer regra Oxi. e regulamento do futebol hoje, quem decide? É o Cafu que Isso. tá aqui, não, que faz e, ó, festa eu Eu vou revelar começar. aqui, ó, o Caraca. Denilson, o Denilson aqui estudou direitinho, porque não, ó, ele, ele disse que tá estudando, não, mas ele estudou mesmo. O Denilson está sabendo tudo sobre o Cafu. Parabéns, Denilson. Estudou bem. Esse cara é fera. E aí, Cafu esperava, deve... esperava, pô? O Denilson não, sabe tudo disso. Não, você. esperava, porque eu conheço o Denilson já há muitos anos, sei da capacidade que o Denilson tem. <laughs> Inclusive, a gente é amigo já há muitos anos, né? Nossos pais eram amigos, enfim, tá em casa todo dia. Jogando bola, tomando meus vinhos. Eu gosto de tomar uns vinhos. Ah, é? Aprendi isso na Itália. Tomar bons vinhos. Né? Eu que incentivei. O de... Hoje o Denilson está em forma. Porque uh -huh. eu peguei no pé do Denilson para que o Denilson voltasse a treinar. Entendi. Porque ele teve uma época que ele estava tava bem cheinho, chico, tava, bem tava, cheinho. Tava. Não, e eu falei Denilson, pô... na realidade eu, na realidade, eu tava gordo, obrigado, capô. aí eu tava gordo. aí eu falei poxa, cara, eu tava gordo, cara. eu falei poxa Denilson, eu falei poxa Denilson, vamos tava... treinar, pô. você trabalha com a tua imagem, Sim, trabalha com, pô, na televisão, jogo aberto, treina um pouco, fica com a imagem legal, de um pô, de um ex-atleta que tá praticando esporte aí. ex-atleta não, uma vez atleta sempre, sempre atleta. atleta. Pô. né? e aí eu, ele, eu falava isso com ele e graças a, ainda tá um pouco hein. Dá para secar mais um pouco. pouco. você pra secar fez mais, mais gols um que, que, que o Denilson. Você fez mais gol na carreira que o Denilson. Provavelmente. <laughs> Provavelmente. Não, com certeza. Provavelmente. Mas a, mas a história da academia, da academia é verdade. É? Cara. Bro, Cafu, obrigado. Eu queria te agradecer. Imagina. Eu tava. Oh, o Cafu me viu uma vez na televisão, eu tava é. tão gordo, tão gordo. Eu falei assim, mano, não é possível que o Denilson tá desse jeito. Não é possível que ele. Larg... Aproveitando não pra falar não é possível que, que ele negou <laughs> desse jeito. Falei, eu tava, eu tava em região ainda, eu falei, Denilson, vamos fazer o seguinte: vem pra academia com a gente, mano. Região, meu melhor amigo Ô, aí, pra quem não sabe, meu melhor vamos, amigo ah, Região. Vamos pra boa, boa Cafu, ainda bem que você foi. Vamos, vamos pra academia. É, ele falou pra mim, eu falei, por quê? falei, mano, você já viu você na televisão? Você tá inchado, mano, você, tá, você não pode, você trabalha foi, com a imagem. Foi, falei, com a imagem. Tem jogo, depois. Você? Uma vez nós fomos num jogo beneficente, ele, eu falei, você não vai correr? Ele falou, você tá louco? Se eu correr, eu torço o joelho. Foi, Porque foi. você tá pesado. Eu peguei tanto no. Ele pegou tanto no meu peca, caiu eu acabei indo pra academia, parabéns, e hoje parabéns, eu, eu agradeço a você, Cafu, por ter me mandado pra academia, e eu tô, meu. Tô, tô, vo... tô voando, tô voando. Eu acabei mais, irmão. Obrigado, obrigado. Ua, boa, tô voando, tô levantando peso, parecendo uma é, criança. É. Parecendo uma criança. Agora Não, vem pro seu lugar. lugar. Sério? Pô, é tá, tá, deixa, deixa eu, eu, aqui, gostando, mano. eu, gostando, deixa eu aqui, mano. Deixa eu aqui. Caramba, tá me dando um tilt aqui, Caramba, velho. Cara. Caramba, tá me dando um eu tilt. Eu tava, aqui. Quase, eu tava já quase achando, hein. Caramba. Caramba. Cafuringa. Irmãozinho. Que coisa linda! Hein? Um abraço para o Mauro, meu pô, parceiraço também, Reze, Sangue Bom, bem-vindos. Bom pessoal, espero. Vamos, vamos falar sério? Né? Espero que vocês tenham gostado desse início, um início diferente de mais um podcast, Denilson Show, com Chico Garcia, meu irmão. Tamo junto, irmão. Hoje recebendo um cara que eu tenho uma admiração, um respeito, um amor por ele, pela família, é, pelos amigos. Se tem uma coisa que esse cara é amigo. É impressionante, assim, o comprometimento que ele tem com os amigos. E, acima de tudo, o atleta que ele foi. Então, antes de mais nada, agradecer o apoio da EsportesBetos.eu, nossa patrocinadora Master, Casa 11, Vibra, ao Grupo Experiência. E mais um podcast, né, Chico Garcia, Isso como aí. vocês viram. Hoje vai ser Tudo bom, bem, eu sou David, agora eu... Hoje vai ser bom. Bom, mas eu já quero começar com a primeira pergunta, perguntando para vocês sobre essa parada aí, porque não é uma nem duas nem meia dúzia de vezes que vocês são confundidos. É... Como é que é isso, Cafu? Os caras, os caras confundem mesmo é real essa história? Confunde é real, é real, é real, real, real mesmo. Outro dia eu tava no, eu tava numa convenção de verdade é... no Catar ainda. E a menina veio me entrevistar, né? Ela falou, ah, Cafu, não. eu preciso fazer uma entrevista com você. Eu falei pra ela, ó, se você chegar lá e falar pro seu chefe que entrevistou o Cafu, você vai tomar uma invertida. Não, ao contrário. Ela achou que era o Denilson. Achou, é, Denilson. Denilson, eu posso fazer uma entrevista com você? Eu falei, olha, se você chegar lá e falar pro seu chefe. que tá entrev... Até eu acreditei já que era Denilson. É, tá vendo? <laughs> você você entrevistou tá o Denilson. Você vai tomar uma invertida. Ela falou, não, tá tudo bem, fica tranquila. As perguntas vão ser sossegadas. Eu falei, olha, é, se você falar pro seu chefe que entrevistou o Denilson, você vai tomar uma invertida. E ela vem. E continuou. Denilson, continuou. Denilson. Denilson, Denilson. Na quarta vez eu falei pra ela, Cafu. Aí ela olhou assim e falou: Eu tô tentando te avisar, tem três vezes que eu falei caramba. pra você, você não quis acreditar em mim. Mas eles confundem muito, muito. Pra uns eu dou autógrafo como o Denilson. Não, é e aí, sim, Denilson, beleza? Né? Beleza. Agora você chega em casa e fala: Pai, tirei uma foto com o Denilson, é que você não tem mesmo. ideia. Aí você mostra pro seu pai e vamos ver o que você faz e fala. Não. Cafuriga, quando você olha essa imagem, é... eu queria que você já começasse falando o quão difícil foi chegar nesse momento. Cara, chegar nesse momento foi dificílimo, porque até esse chegar até chegar esse momento, Denilson, nós tivemos que superar tantas barreiras lá no começo para que você pudesse chegar no resultado final, que é levantar a taça de Copa do Mundo. Nós, como, como crianças, principalmente nós que viemos de periferia, né? nós temos sonhos. O sonho de um, de um menino de periferia que está com uma bolinha feita ali com, com meia, com caderno, enfim, é ser jogador de futebol. É o primeiro passo, é ser um jogador. estar é, tá num clube, ser um jogador de futebol, é, ganhar um campeonato regional, ou ganhar o um campeonato brasileiro, ser convocado para a seleção brasileira, ir para a seleção, ir para a Copa do Mundo e ganhar a Copa do Mundo. Então, existe. E, e levantar a taça. E levantar, a taça é. levantar a taça praticamente Pô, é, o, é o último obstáculo. É o, é, é o ápice. É, né? é o ápice, né? Que é aquele que você chegou depois que você superou todos esses são obstáculos raríssimos aqui. Né? São, são raríssimos. raríssimos que... Nós temos aí. Hoje, vivos, eu acho que nem 90 campeões mundiais, praticamente. Caramba. São poucas pessoas que foram campeões. Do mundo. Num país de 220 milhões é. de brasileiros, você tem 90 que representaram e foram campeões do mundo. E dos capitães, acho que só, só o Dunga, né? O Dunga e eu, né? Então nós vamos. Eu falei pro Dunga outro dia, Dunga, vamos, vamos seguir esse <laughs> regulamento aí. É. Né? Já foram três, é. o quarto você sabe, né? Bota, bota caminho, não bota, cara. É, nós temos o Mauro, o Bellini, o Dunga, o Carlos Alberto Torres e, e eu. Então, quer dizer, esse momento é o momento que você fala, caramba, eu cheguei. Porque passar por todos esses obstáculos que nós passamos para chegar na Seleção Brasileira, levantar uma taça de capitão como é, campeão da, da Seleção Brasileira, não é fácil. Então, quando, toda vez que nós olhamos e vamos ver essa imagem, que é a imagem eterna, porque, que nem você falou, não existe ex jogador ex-capitão, não existe ex-título. O título é para sempre. Ah, ex-campeão do mundo. Por quê? Tiraram o nosso título? Não é mais? Então, essa imagem, essa imagem da taça vai ficar para sempre, porque nós somos campeões do mundo. Isso ninguém tira mais da gente. E é um, uma honra, um orgulho você jogar para a seleção brasileira. Ser capitão, então, e levantar a taça. É algo inexplicável. Eles me perguntam qual a sensação que você teve de estar lá em cima. Eu falei, eu não sei, eu mandei o Pelé esperar pra você ter ideia. Eu não tenho a mínima hum, ideia com, é muito louco. O, o que que era. Você acaba ficando saindo fora, fora de cima, si, de tão emocionado. Hum, você tá feliz falando no momento fica. que você subiu ali pra, pra levantar, é porque foi uma coisa muito sua, né? Uma coisa Exatamente. muito da hora ali. Nunca. Ninguém nunca imaginava, aconteceu. né? Eu imaginava, nem Sai eu... daí, deixa eu subir. É, aí. nem eu imaginava. falei pro Blata e ele pro Ricardo Teixeira, segura esse negócio aí, eu vou subir. Primeiro você pô, pô, falou, colocou como? Você viu se dava é, pra subir? Subi, sim, você falou, pera, você não, deixa, eu deixa eu ver se aguenta. Deixa eu ver então, é, é. O Ricardo o Teixeira e o Blato, o um Blato fez, não, capitão, não, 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 eu vou subir, segura. Eu tava tão fora de si, mas eu tava tão focado na, na taça, na felicidade de ser campeão, que eu mandei o Pelé esperar. O Pelé veio me dar a taça, e falei, espera aí, você nunca fez mil gols, espera aí. Eu falei, eu falei, eu falei, você jogou aonde? Jogou aonde? Eu, eu mandei o Pelé esperar, eu falei, meu Deus, meu Deus, que eu tava com a cabeça... Ah, tamanha que era felicidade, né, amigo? como. aquele Cafu lá do Jardim, lá no comecinho... Imaginava em algum uhum. momento jogar na seleção, estou falando já nem ser campeão. Eu imaginava. Jogar na seleção? Eu imaginava ser um jogador de futebol. Desde sempre. Desde sempre. Depois que você se imagina ser um jogador de futebol, é óbvio que as ambições começam a chegar no lado positivo. Eu falei, poxa, eu gostaria de ir para a seleção brasileira. Mas eu... se você falar para mim, você imaginava levantando uma taça de, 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 de campeão do mundo e capitão? Não, não imaginava. Eu imaginava ir para a seleção, jogar uma Copa do Mundo, ser campeão, ia ser. Uma maravilha, mas levantar uma taça da maneira que foi, e isso com o decorrer do tempo, sim, eu coloquei isso dentro da minha programação. sim Mas lá no comecinho, eu queria ser um jogador de futebol, como todo mundo era, que eu via meu pai torcendo, gritando o nome dos caras em campo, torcendo para caras. Seu cara pai em era campo. da bola. Meu pai era... meu pai falou que jogava, eu nunca vi foto dele em lugar nenhum, cara. Não tem uma foto. Você vai ter imagem? Você tem imagem? Pai, tem imagem? É, na nossa <laughs> época, sabe? Eu falei assim, não vou nem discutir com o senhor, mas meu pai, eu vim de uma família de, de jogadores, tá? a maioria deles jogaram, meus tios jogaram, meu pai falou que jogou. Mas dar essa, essa alegria, essa satisfação para eles é uma conquista até pessoal. Né? Os, tios, os tios imaginavam que você chegaria? Seu pai sim, mas os tios imaginaria, imaginavam? Cara, ninguém imaginava, meu. Nem eu imaginaria que eu poderia levantar uma taça de campeão do mundo, para ser bem sincero. Isso foi acontecendo com o decorrer do tempo. Meus tios imaginavam que eu podia ser um jogador de futebol que eles viam muito potencial em mim, desde moleque, né? Eu sempre fui meio, meio espoleta Então, onde tinha jogo eu tava, onde tinha pelado eu estava, eu jogava bola de manhã, à tarde, à noite, mas não sabia se iria se transformar num jogador de futebol, não. Porque a gente teve muitos por aí, né? Teve muitos jogadores melhor do que eu. Teve muitos jogadores tecnicamente que eram melhor do que eu, e de repente acabou não dando certo. Mas eu era muito determinado, eu era muito focado naquilo que eu queria. Então eu não, não admitia não não admitia derrota falei não eu vou atrás talvez nós nós perdemos muitos jogadores talentosos por isso porque eles acham que o talento é tudo no futebol e nós sabemos que o talento não é tudo no futebol você tem que ter comprometimento se você não tiver comprometimento às vezes o talento acaba ficando para trás isso na vida né chico ah é, com certeza isso na, isso isso na vida <laughs> quando você começou lá no jardim de Irene quando você conta essa história de vários não's e tudo mais em nenhum momento, obviamente, você pensou em desistir, porque você pensava em chegar em casa e dar uma resposta legal pro seu pai, né? Exatamente. Eu não pensava em desistir por mim e pelos meus pais. Meu pai foi o cara que mais me incentivou. Meu pai era o cara que quando eu chegava de cabeça baixa, chuteiria debaixo do braço falava, e aí, pai? Morreu. É... não deu certo <laughs> na fedeira. <laughs> meu pai, não, filha Essa barreira que estou colocando na sua vida aí você pode superar. Meu. Aí ia fazer teste voltava de novo, cabeça baixa. E aí, filha, como é que foi? Puxa, pai, nem treinei hoje. Como nem treinei? O treinador não deixou eu treinar. Falou que eu não servia sem deixar eu treinar. Ia fazer teste e voltava, cabeça baixa, meu pai. E aí, como é que foi o teste? Falei, ah, foi dispensado. Como é que foi o teste? Foi dispensado, ele por que, que você acha que você reprovava? não é uma época... coisa assim, sei lá, o cara queria um de outra posição, ou de uma outra estatura, ou, ou você ficava nervoso? O que, que você acha Tal, que seria Talvez ele queria um de uma outra posição, queria um jogador um pouco mais alto. Eu escutei muito o treinador falar que eu era baixo, eu não hum. tinha qualidade, tecnicamente eu não era bom. Sem ver eu treinar. Ah, legal. Isso, isso sem ver eu lateral, treinar. Cafujar, ou não? Como lateral, não? Não, como meia. Como meia, eu fui fazer teste como meia. Maioria, ah, todos tá, os tá. testes que eu fui ah. fazer, eu fui fazer como meia. Então, na portuguesa, por exemplo, eu fui segunda, terça, quarta, quinta e sexta e não treinei. Na segunda eu voltei, o seu Puxu falou assim: olha, infelizmente nós vamos fazer teste com ninguém, tá todo mundo dispensado. Ah, eu, não, eu não treinei, Caramba. ele não viu eu treinar e me mandou embora. Poxa. Aí chegava em casa, cabeça baixa, falava pro meu pai, meu pai, e aí, como é que foi o treino? Eu falei, não sei, porque eu não treinei. Hoje eu dou risada, mas era sério. Sim. Isso o quê, Cafu? 15, 14? 15, 15 anos, pô. 14 para 15 anos, pô. Eu tava na escolinha do Pedro Rocha com o Portela ainda, ó, é 14 para 15 anos, cara. E não, e não e... desistia. Mesmo tomando todos esses decisão, meu pai falava, olha. Essas são barreiras que colocam na sua vida que só você pode superar. Eu falava, como assim, pai? Ele falou, é, eu não posso jogar por você. Quem entra lá dentro e joga é você. Eu posso te levar até a porta do seu treinamento, até a porta do campo. Mas jogar é você, então vai depender daquilo que você faz. Aí eu falava para ele, mas se os treinadores não deixar, eu fazer aquilo que eu sei, se nem vê o que eu faço? Ele essas barreiras você vai ter que superar. Então, meu pai sempre me incentivou muito em relação a isso. E nunca deixou de desistir. E eu também falei, eu não vou desistir é, então. tão fácil. Porque eu voltava lá no Irene para jogar com os times lá do Irene. Os caras falavam, mano, você, vai... pra... você. Joga pra caralho. Lá Lavarda, o bicho pegou Lavar, vai é. chicote estralando, pá, pá, pá. pá. Cara e e você falando, correndo, e correndo né? Eu correndo, fazia gol no segundinho. Os caras falavam, não, não, sobe, sobe. tira o menino, sobe pro primeiro. Ia no primeiro quadro, fazia gol no primeiro quadro. Os caras falavam, mano, como é que você, é que você não passa como no teste? Como é que não passa nos testes? Eu falei, então, não sei, mano. E, com, e como é que você passou? Quando é que você passou? Eu, eu passei no teste que eu fui pro Itaquacetuba, uhum. terceira divisão. Tinha, eu tava jogando no time da Bandeirantes. Meia. Meia, tava jogando no time meia. da Bandeirantes, por incrível tá. que pareça. A Bandeirantes tinha um time máximo. E então não é resenha quando os câmeras me falam lá. É, lá não, porque... esse cara tudo. caras todos. Cara. Eles... E, bom, joguei com o Cafu, Jogaram, eu falei, ah, mas você tá estão claro. tirando, hein, tio? Claro. jogava e... no time da Bandeirantes, pô. Todo sábado eu ia pra Bandeirantes e jogava no time deles. E aí jogando no time da Bandeirantes, nós fomos jogar, fazer um jogo amistoso contra o Aí o João Alemão, que era treinador do Itacoacoacetuba na época, falou, pô, esse moleque da bandeira de seus é bom, ele tá trabalhando lá com vocês? Não, nós só contratamos ele pra jogar. Tá? <laughs> falei, ah, é, então tá bom. Vem. Ele me chamou no canto e falou, olha, é, o Itacoacoacetuba disputa a terceira divisão, mas é um campeonato bacana, melhor do que na bandeirantes que você só vem jogar dia de sábado, lá você eu falei, Tá aí, uma experiência. Vai legal. ganhar um pastel e um refrigerante. Não, X-salada. X-salada. X-salada sem boa. maionese boa. no pão francês. Pronto. Okay. Tava é grande. E uma tubaína na época da tubaína. <laughs> Célula, eu, tentei, <laughs> eu só quero isso, mais nada <laughs> e dinheiro pra pegar o trem pra chegar até Itaquaquecetuba Fechou. Fechou. Aí ele falou: olha, só que tem um problema. Nós treinamos na Regional do Campo Limpo e em quando for treinar e que o treino começa às 9 horas da manhã. Eu nem quis saber onde era, ele tá com a Cituba. Era Falei, não, 9 horas da manhã eu tô treinando. Rapaz, eu fui ver onde é que ele tá com a tem que sair 5 horas da manhã de casa pra chegar lá às 9 para ah, pra treinar e voltar hein? pra ir pra escola. Mas eu vou. Eu falei, não, pode contar comigo. Aí... Mas você trocou uma ideia com o seu pai sobre isso ou não? Falei, você falei. Falou. Falei, olha, Eu não fui o, o... não foi surpresa. Não, meu pra... pai. O pai tá com não foi surpresa. Não foi surpresa olha. E aí o velho falou: bora. Vai embora. É oportunidade. É oportunidade. Você não quer uma oportunidade? Ah, apareceu na terceira Chegou. divisão. Agora, para subir para a segunda e para a primeira é um passo. Só depende de você. Caramba. Falei. E é verdade, só depende de mim mesmo. Então tá bom, pai. Deixa comigo. Meu pai só falava foco, comprometimento e profissionalismo. Foco, comprometimento e profissionalismo. Falei, beleza. Que horas você tem que estar no treino? Nove horas. Eu acordava quatro horas, minha mãe fazia um café, quatro e meia, aquele café preto com aquele pãozinho do dia seguinte, comia. Cinco horas pegava o ônibus lá do Jardim Irene até o Vale do Angabaú, que tava uma hora e meia, mais ou menos, de ônibus. Do Angabaú até que tá com a Cisuba, a gente pegava, nós pegávamos o trem. Chegava lá, meu, oito e meia, quebrado, cansado, sem dormir. E tinha que correr. Tinha que correr. O corria, cafezinho das quatro o cafezinho da manhã. das quatro da manhã. Não dava tempo de almoçar. É? Voltava e eu ia direto pra escola. Três hum. horas eu tinha que estudar, mano. Ó, eu ia estudar assim, ó, Meu Deus. Dormindo. Dormindo, mas ia, todos os dias, todos os dias. Todo dia? Todo dia. Nós treinamos três vezes por semana em Itacoaquecetuba e duas na Regional do Campo Limpo. Quando era na Regional do Campo Limpo, falava, ufa, que beleza, do lado de casa. E isso ficou durante um ano e meio, mais ou menos. Foi quando o Itacoaquecetuba foi fazer um jogo amistoso contra o São Paulo, contra o Júnior de São Paulo. O João falou, olha... Vai ter um jogo amistoso contra o Júnior do São Paulo, então vocês se preparam que amanhã nós vamos se encontrar na regional do Campo Limpo, de lá nós pegamos o ônibus e vai direto para o centro de treinamento do São Paulo, porque vai ter um jogo amistoso contra o São Paulo. Nesse e... momento você pensou é a oportunidade ou não? Você falou mano vamos lá vamos jogar? É a oportunidade. Você, você lembra disso na, na hora? Porque o, esse jogo amistoso contra o Júnior do São Paulo era o mesmo treinador que tinha me dispensado do São Paulo, que não deixou eu treinar três vezes. Caraca. Era o seu Carlinhos, ele falou Três <laughs> vezes E era o mesmo time... Foi tipo... o time que você foi mais dispensa... dispensado? Foi São Paulo. São Paulo foi três, quatro vezes. Eu ia em posição <laughs> Hieronia, diferente. Né? Nossa eu ia em Senhor. posição <risos> diferente, <risos> né? Eu ia em que posição loucura. diferente. O treinador me olhava e eu fazia assim, porque eu acho que ele me conheceu. Né? <laughs> você chegou como mês, falava, ah, agora eu sou lateral esquerdo. Agora eu, agora eu sou lateral esquerdo. E ele só e aqui você, e Ele só aqui, ó. Dando linha. <laughs> dando linha. Aí eu falei <laughs> nesse jogo amistoso, eu falei, tá aí a minha oportunidade. E o treino, João irmão falou na época também, tá a oportunidade de vocês. Mas para mim eu falei. Eu pedi tanto uma oportunidade, minha, essa oportunidade chegou agora. Jogo amistoso contra o Júnior de São Paulo, lá na Barra Funda, mano. Não tem como o treinador não te ver se você não destacar. Não se você tá como. no time contrário, é. não, não tem, tem como. como. É. Falar, se você se destacar, é óbvio que o treinador vai pedir informação, vai perguntar quem é. Sem sacanagem. Nós deitamos naquele jogo. Mas deitamos. O Neca, o Gil, Gilmar Jorge, o ursão, e eu. Você jogando no meio. Jogando no. Jogando Esse no Gilmar, meio. O Gilmar que ele fala é o Gilmar Zagueiro. O Gilmar Zagueiro. Ah, sim. Ele é Sim, sim, sim. Ele sim. morava lá no Bunca ah. depois, de, depois de também. casa ainda. Foi mundo. Não, você está confundindo com o Gilmar Rinaldi. Não, o Gilmar Gilmar, Rinaldi não. não, não, não. Gilmar Zagueiro. Ele não foi campeão o Gilmar... do mundo com São Paulo? O Gilmar... Ah, com São Paulo foi, pô. É. Com São Paulo foi, pô. É, é isso. Pô, de 92? É. Foi, pô. O é. Gil tava. Campeão do mundo. Gio Mas a zaga. Quem que era a zaga? Não, era Ronaldão. Ronaldão, Mas ele tava no elenco. no elenco. Adios, ele estava ah, no elenco, ah, mas ah, ele tava no elenco. Ah, Aí, jogo amistoso, e tá com São Paulo, lá no centro de treinamento da, da Barra Funda, eu falei, Ixi, agora é a minha oportunidade, nós jogamos. Eu joguei o que sabia, o que não sabia, o que podia, o que não podia. Meu. eu falei, é a minha oportunidade. Terminou o jogo, sem para tomar uma aguinha, né, meu? Aí o João Alemão foi lá falar com, com o treinador deles. O que tinha te dispensado? Tinha dispensado. Aí falou: Olha, eu vou lá falar com o treinador, que o treinador pediu pra, pra falar comigo, que eu acho que de repente vai alguém dos nossos pode ficar aí pra fazer uns testes. Ai. Aí ele foi, quando voltou, voltou todo sorridente, falou: Olha, o treinador gostou de três jogadores do nosso time, que gostaria que ficasse aqui no centro treinamento um mês fazendo, fazendo uns testes, né? Aí criou aquela expectativa gigante, cara. Fala logo quem são os três, meu, para de enrolar. Ele falou: É. O Neca, que era um volante, morava lá no, no Jardim São Luís, jogava, jogava muito mais mas muito, muito, muito. Aqueles volantes de quebrada mesmo, de bairro, que os caras pisava na bola, pode estar tá caindo e tal. o mundo e... Galo, deixa deixa que eu, deixa deixa eu mando. O Gil, com aquela sonolência de toda dele, em ak Ele Já usava o calção um aqui. Já, já usava o calção aqui, calção. É, inimigo já da moda. Ele usava é, é, o é, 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 calção aqui em pochete. É, é, é usava o calção aqui em pochete. O Gil, para, regata. Regata. Mas ele melhorou pra caramba depois. Um beijo, Gil. Um beijo. É lógico. O Gil é fera, E eu. E eu era o terceiro. Ele falou: o terceiro é o. Cafurinha, que na época o meu apelido ainda era Cafurinha. Aí depois ah, que tá. tiraram o Cafurinha e ficou Cafu. O treinador pediu para vocês três virem para o São Paulo, ficar aqui um mês fazendo teste com eles para ver se vai ser aprovado. Vocês não são aprovados pelo São Paulo, vocês não são jogadores do São Paulo. Vocês vão vir aqui para estar tá fazendo o teste. Eu falei, ah, eu entendo muito bem ah, tô ligado. <laughs> o que é teste? Eu sei o que, que é isso. <laughs> Mas ali eu já vi uma oportunidade diferente. Porque ele foi o treinador que pediu para que eu pudesse estar indo no São Paulo para fazer teste. Então, primeira vez que, pr que aconteceu. Primeira vez que tinha acontecido. Então, quer dizer, ele viu alguma coisa legal. E o detalhe é, eu não falei para o meu pai que estava indo no São Paulo fazer teste. Para o meu pai, que tava estava indo estar com a Cetuba. Eu vou falar pro meu pai: que eu falei, é. que tá em São Paulo. Eu não. Qualquer... Pra não chegar aqui depois falando... falar, não. Fala chegar não. aqui depois, é. Ah, então, pro você meu ficou pai, quietinho. eu fiquei quietinho. <laughs> du durante 25 dias eu fiquei quietinho. E Cê os treinos tá, tá Não, com... mentaria, não não. fala logo, pai, pai, pai. E os treinos de é Taco, tá como é que tá? Não, tá bem. Hoje tem não. jogo amistoso, hoje tem treino. Tá cansado? Tô cansado. Hoje a escola não foi legal porque não conseguia mas aí você não eu nem... fazia mais o rolê até estar com aquele você ia, ia direto para barra funda direto para barra funda então eu ia direto para barra funda e voltava e voltava mas aí não estranhava que você não acordava mais às quatro da manhã aquela coisa toda não porque a gente treinava no Campo Limpo, às vezes. Ah, então, entendi. quando eu treinava no Campo Limpo, era do lado de casa. Entendi, entendi. Então não precisava acordar às quatro da manhã. O treino vai ser onde? Ah, essa semana nós vamos treinar a semana inteira no Campo entendi, Limpo. Entendi. Nós vamos treinar o mês inteiro no Campo Limpo. Porque, como nós vamos jogar aqui em São Paulo, então nós não vamos precisar. Porque quando ia jogar contra o Arujá, é, Mauá, São Miguel, esses times uhum. todos, a gente já ficava em Então, Boa. como era aqui em São Paulo, não, nós vamos treinar aqui tranquilo. sem desconfiança nenhuma. Ele ia trabalhar, quando voltava já estava em casa, tudo tranquilo. Fui a primeira semana, fui a, semana, a segunda semana. Na terceira, na terceira, e meu pai perguntando com então, qual, ah, tudo tranquilo, estamos jogando, estamos treinando, jogo amistoso lá na regional do Campo Limpo, para trabalhar na prefeitura, né? Na, ter, na quarta semana, o Geraldo veio com aquelas fichas de inscrição do São Paulo. Ai. Chamou, não, primeiro chamou, chamou nós três lá na sala. Os três de setuba, por favor, depois do treino, sobe na minha sala. Um olhou pro outro e falou: Moeu, tá molhado. Não passei de novo. Meio dos três, eu chamou os três juntos, ó. Meio dos três. Se chama um de cada vez, você fala, é, um vai ser aprovado. já mostrei três, falei. Vamos voltar lá. Ele tava tão bom aqui no São Paulo, A gente falava que tava tão bom aqui, né? Almoçando, treinando, descansando depois do treino, quase se alimentando bem, fazendo musculação, as pernas já tinham até inchado. Eu falei, eu falei: caraca, minhas pernas até inchadas. Aí já não era mais o X salada, né? Já tinha um rango aí. O que? Aí era um negócio, eu olhava é, lá, nós um bifezão. Nois, é bifezão. você nem sabia pra onde começar. Eu falei, pode comer isso aqui? cara, pode, pode comer falei, Pode comer o que você quiser aí. Eu ficava até com vergonha de pegar. Eu falei, eu vou pegar só um pouquinho. Eu tava sentado. É, tá acostumado aqui, contadinho, pode repetir, pegar. pode Ele repetir. Pode repetir, pode. Eita! E aí, aí, o Geraldo chamou nós três na sala, subimos na sala, sentamos três nervosos pra caramba, olhando um pro outro, será, né? Aí o Geraldo falou: Tá vendo essa fichinha de inscrição aqui? Então, estamos vendo sim. Amanhã vocês me vêm com essa ficha é, preenchida, com todos os dados de vocês e a assinatura do pai de vocês. Eu falei: Por quê? Porque a partir de hoje vocês são jogadores de São Paulo Futebol Clube. Ah! Mas ele um pouco falou: Como assim, seu Geraldo? Aí eu tava falando: Como assim, seu Geraldo? Ele falou: É, vocês vão ser jogadores de São Paulo Futebol Clube. Eu falei: a gente querendo segurar, né? Tipo, querendo é postura, dar aquela de... Né? Nossa, um jogador, postura, jogador. Né? jogador, jogador. Né? Jogador, Nossa, né? louco, pra, pra sair daquela escadinha, ó. Aquela escada, era caracol ali. É, Era ali Tô ainda. Gritando, vibrando. Aí nós olhamos pro outro, eu olhei pro Gil, pro Neca. Cara, a gente é jogador de São Paulo, não é verdade? É verdade. Nós vamos ser jogador de São Paulo. Nós vamos ser inscrito pro São Paulo Futebol Clube. Vamos ser federado pro São Paulo Futebol Clube. A felicidade foi tanta, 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 porque a, a gente ia embora praticamente, pegava... os três pegavam o mesmo ônibus, praticamente quase, para pra ir embora do, do Murumbi, quando eles chamaram do Murumbi, né? Porque o Gil morava no, Branca, no Valo Velho, eu no Jadirene, então o Jadirene antes do Valo Velho é caminho, o né, que eu morava no, no São Luís. Então ele descia ali na, na João Dias e ia até a pé para casa. E os três no busão fazendo festa, no ônibus hora. fazendo festa, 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 motorista cobrador, sem saber de nada, a gente fazendo festa. Mas o problema era. Como chegar em casa com aquele lá com, com a fichinha e falar pro meu pai que eu era jogador de, do São, Paulo, do São Paulo que eu tava indo pro Itacoa. Aí eu falei, legal, já sei o que, é que eu vou fazer. Vou esperar meu pai e minha mãe chegarem, vou falar para os dois juntos. Aí meu pai chegou e falou: e aí, como é, que foi, tá, como é que foi o treino hoje? Pô, nós fizemos um jogo amistoso hoje, o jogou contra o Mauá, mas o jogo foi aqui no, no nosso campo, na regional. Foi bem, está aqui. Mas eu precisava falar com o senhor mais tarde, com o senhor e a mãe. Meu pai olhou e falou. O que você aprontou? <laughs> falei, não, pai, é coisa séria. O senhor me conhece bem, mas é coisa séria. Calma, eu preciso que a mãe chegue e eu vou falar com os dois juntos. Esperei minha mãe chegar, minha mãe chegou umas sete horas. Sua mãe te apoiava no futebol também? Ou... Apoiava. Ou trabalhar para ajudar o pai? Apoiava. Que a minha era então, filho. É, porque o meu irmão Maurício, ele parou de jogar exatamente para isso, para que eu pudesse dar carreira, Para que eu pudesse dar sequência. Porque quem jogava em casa mesmo era o guri, meu irmão. Eu chamo ele de Maurício, mas é guri. Sim. Ele é conhecido por todo mundo como guri. Minha esquerda eu jogava muito. E foi na port... jogou na portuguesa, fez teste em vários clubes, mas aí ele teve que optar. Olha, como eu já estou um pouco mais velho mesmo, acho que não vai dar sequência. Eu paro, é, continuo, traba... vou trabalhar, ajudo na casa e você tenta dar sequência na sua carreira. Que legal. Que legal. Aí ele parou e eu fui. Aí quando chegou. A minha mãe chegou sete horas da noite, tranquila, voltando, cansada, né? Minha empregada doméstica, sabe, né? Trabalho de Nintendo da Pega no cheio. Aguenta os desaforos, né? Nossa Senhora, que é. mais aguenta desaforo. é desaforo. Falei, mãe. Eu preciso falar com a senhora com o pai junto. Senta aí. Minha mãe me olhou também e falou assim: "Moiou. Oh. Que que se aprontou, meu? Para você querer falar com meu pai com você, seu, comigo com seu pai junto?" meu mãe, a senhora me conhece bem, mas não aprontei nada, mãe. Fica tranquila eu preciso você falar com você. A pra é? É? Né? Pensando no meio né? que dava trabalho. Eu fui, atropelado, eu fui atropelado duas vezes só, só pra você caramba. ter ideia. Duas vezes eu fui atropelado. Será que a gente já contava? O e falou, mano, o que esse maluco fez? Eles ligavam lá no trabalho do pai meu e falavam: ah, seu filho foi atropelado de novo, ele tá lá no hospital. Desesperado. Mas, mas foi uma fase boa, se assim, divertiu bastante. Aí eu falei, olha, eu preciso falar com vocês dois juntos. Minha mãe e meu pai, o que, que foi? Eu falei, não, é um negócio muito sério. Eu falei, pai, o que, que o senhor vivia falando para mim quando eu voltava do, das, do, das peneiras que eu ia fazer chuteira debaixo do braço, cabisbaixo? O que, que o senhor falava para mim? Essas barreiras colocavam na sua vida que só você poderia superar. Eu falei, então, pai, muito obrigado. Obrigado pelos seus conselhos. Tá vendo essa ficha de inscrição aqui? Ó? A barreira que o senhor tanto falou, ela foi superada hoje. Hoje eu sou jogador de São Paulo Futebol Clube, graças ao senhor, que nunca deixou me desistir. Você falou pra ele? Falei pra ele, entreguei pra ele. Meu pai olhou e pra Minha véi? mãe chorava, Nossa, chorou, não sabia se chorava, se dava risada, eu chorava, dava risada. Ele, sem acreditar, eu falei: é verdade, o senhor precisa assinar essa ficha que amanhã eu preciso levar lá na Barra Funda, porque eu estava treinando lá já há 25 dias. Aí você, aí você aí falou, é aí, o eu falei, Mas eu falei: eu estava treinando lá, eu não estava indo no Tacoacoacoacoaco. Como eles chamaram nós pra fazer esse teste lá, eu não queria decepcionar o senhor novamente, então por isso que eu não falei nada mas hoje eu sou um jogador do São Paulo Futebol Clube Aí meu pai me abraçou minha mãe chorou Putz, levei a ficha de inscrição falou para todo mundo no bairro que eu era jogador do São Paulo aquela festa aqueles fogos de verdade né era só fogo pra por, tudo por isso que controlado. você tem essa ligação com o Jardim Irene? eu tenho uma ligação muito forte com o Jardim Irene, cara, cara o Jardim Irene, ele me ensinou tanto ele me deu tanto o Jardim Irene, que é uma coisa impressionante o, o povo do Jardim Irene, os, os amigos do Jardim Irene, as pessoas que eu conheci no Jardim Irene. Periferia, meu, você sabe. É, é duas estradas, a boa e a ruim. Você sai de casa, a ruim tá lá te esperando. Tá o diabinho lá falando. Vem é. pra mim. Não tem como. Não, você não tem como. Não tem, como. Não, não tem outra estrada. Ou a estrada boa ou a estrada ruim. Você tem que escolher a sua. Eu escolhi a estrada boa. Mesmo sabendo que a ruim todo dia batia na minha porta. E aí, mano, vamos? E aí, mano, vamos? E aí, mano? Vamos? Mas teve fatos que que marcou e marca muito, cara. Na maioria das vezes que eu saía para treinar, tinha muita gente lá fazendo o que tinha que fazer. Eu chegava perto, Naquelas cara, às madrugadas, nas tipo, madrugadas ma madrugada, Eu chegava, perto, e o cara me tirava. Mano, sai daqui. Não é vida para você. Você não tá indo treinar? Vai lá treinar e vai ser jogador. Aí ficava, não vai jogar no Corinthians, vai jogar no São Paulo, vai no Eu só quero ser jogador, não sei qual time Dá que eu vou jogar, mas Eu quero jogador. Os O cara falou, oh, então sai fora, que essa aqui não é vida para você. Essa vida nossa não presta pra você, você eu, a gente sabe da sua caminhada, sabe o que não. você tá fazendo, então, ó, vai jogar bola. E todas as vezes que eu passava, eles estavam lá, os e aí, mano? E aí, Marquinhos, como é que tá lá? Como é que foi? Pô, Bom, hoje show. foi difícil, mas tô indo. Boa sorte, meu, vai embora, boa sorte, vai embora, boa sorte. Então, todas as vezes que eu voltava de, de um jogo, ou voltava de um treino, ou voltava de uma peneira que no domingo eu ia jogar que os caras, e aí, meu, como é que foi? Pô, não deu certo. Não, não desanima não, mano animando você joga muito, a gente tá vendo você jogar, aí, nosso time, você joga muito, uma hora vai dar certo. E todas as vezes que os caras faziam coisa errada, que eu chegava perto, eles me tiravam de novo, falei: e aí, dá pra ficar hoje e aí? Não, hoje mas não dá é. pra ficar aqui, porque o chicote vai estralar, quando sai, nem, mas tem, nem mas passa. Tem um, mas tem um histórico aí dado também de conhecer o pai, a mãe, os irmãos, Ex a, a educação, né? Exatamente, né? Eu acho que tem muito isso, então, né? Então... É, isso é, é de extrema importância, né? só finalizando. Porque como eu conhecia, nós conhecíamos todo mundo lá no Irene, já morava lá muitos anos, as famílias todas se conheciam, os pais conheciam. É, então, os pais, a maioria trabalhava no mesmo lugar, trabalhavam juntos. Então, nós fomos criados praticamente todo isso. mundo juntos. Então, você saía de manhã em casa, você olhava pra casa e não tinha arroz, você ia pegar no vizinho. Isso. Você não tinha açúcar, você falava, minha mãe uma falava xícara, assim: ó, xícara, Vai com a xícara! Vai com a xícara lá <laughs> na casa da é Dona Alzira. É isso pega aí, uma xícara. Pega de, uma xícara de açúcar foi é. ali, e fala que no tá final do mundo mês. Todo é, né? Fala que no final do mês, quando seu pai fizer a compra, ele paga é a é xícara. E era assim: você fazia a compra e falava, Dona Alzira, estamos devolvendo a xícara aí, viu? aí. E era assim. Então. A, as próprias famílias que se uniam lá faziam com que os filhos não deixassem, que os, os moleques não fizessem coisa errada. Então, o Jardim Irene me deu tudo isso. O Jardim Irene me deu o que eu tenho, me deu sabedoria, me deu inteligência, me deu comprometimento, me deu humildade. E por isso que toda vez que eu vou fazer a questão de voltar na Irene, vamos tomar cerveja? Eu falava, agora é comigo. Aí sim, aí <risos> você <risos> pode sentar <laughs> e tomar <laughs> à vontade. Eu nem fazia questão de ir embora. Não me manda embora porque eu vou beber. Não adianta mandar embora, eu vou ficar aqui. Então eu ficava, pagava uma cerveja, os caras pagavam. Não, os caras ainda falavam, não, eu pago pra você. Não, agora deixa comigo, o pai deixa, tá bonito. Fala, deixa com o pai. Agora o pai paga pra vocês. Pagava <laughs> cerveja, comia meu lanche, fazia o churrasco, embora, falava, rapaziada, cara, tá na hora, preciso, preciso sair fora, que amanhã tem inteiro. Não, vai na fé, vai com Deus. Então, o Irene sempre me deu muito, cara. O Irene sempre me respeitou. Nos momentos que eu mais precisava, eu sempre fui respeitado no Jardim Irene. E é por isso que eu tenho um carinho, um amor grande pro Jardim Irene. Tudo que eu puder, eu vou fazer pro Jardim Irene. Nós fizemos campo, fizemos quadra, fizemos fundação, fizemos tudo. Eu quero que o Jardim sinta aquilo que eu senti: o carinho do, do povo, o amor do povo, sentir, sabe, sentir útil. Eu queria que os moleques do Irene falassem: caramba, de onde saiu o Cafu? Eu posso sair também. Saiu o Cafu daqui jogador, eu posso sair também. Então a intenção, a, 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 a mensagem que eu quis deixar quando eu meti 100% o Jardim Irene aqui é exatamente essa: mostrar para os meninos, ó. Oh, e eu consegui. Você também pode conseguir. Quase ninguém viu essa imagem? Certo. Acho que eu, umas duas, <laughs> três bilhões de pessoas só devia estar assistindo naquele momento ali. Quase ninguém viu. É, eu... é, é um nome que ficou. Né, eternizado no planeta inteiro. O foi conhecida a capital do mundo naquele momento, né? <laughs> Exatamente. É, a é, Depois nós sou... voltamos lá para fazer matéria, voltamos lá. Passei, Não, você saí, botou eu, no mapa. Eu, você botou no mapa do mundo. Eu chegava, eu descia a rua lá, eu falei, caraca, tudo isso no Então, nós que viemos de periferia, Você é. de Diadema, o nós sabemos o quanto isso é importante, né? O quanto nós mudamos na vida das pessoas, do, do, dos nossos bairros, das nossas quebradas. Porque, querendo ou não, nós somos formadores de, de opinião, somos exemplos para esses meninos. Fato. Então, esses meninos precisavam de exemplos bons, porque exemplo ruim tem em tudo quanto é lugar. Então, hoje, nós somos a referência da, das nossas periferias referência de Diadema, referência é, de Paraisópolis, referência do Jardim Irene, referência do Capão Redondo. Então, é para que essas crianças realmente se espelhem em algo que realmente traga benefício para eles e realmente as pessoas podem ajudar essas crianças para para que elas tenham realmente uma direção e o caminho certo aí só depende disso essa, essa sua porque desde que eu conheço é que eu sou suspeito a falar do Cafu né eu filho, a gente tem amizade há muito tempo nossos pais eram amigos então a gente tem uma da minha parte com ele um, um uma admiração é, por esse por esse o jogador todo mundo conhece o comprometimento como jogador todo mundo conhece eu conheço um, uma, uma família dele conheço o Cafu o, o, o pai responsável o marido responsável o amigo responsável para caramba então eu sou meio suspeito a falar dele tá sendo até estranho de verdade tá sendo até estranho eu estar aqui conversando com ele ou tentando de alguma forma entrevistá-lo essa tua essa tua imagem de líder quando você percebeu que você se tornou um líder líder dentro da casa líder com seus irmãos porque você é o a referência cara eu, quando o seu irmão falou lá eu vou parar ajudar o pai e você vai voar ou antes disso, já tinha eu, essa liderança? Eu em você? acho que eu já tinha algo de liderança, mas não tinha exercido essa liderança ainda. Porque não tinham me dado a oportunidade de exercer essa liderança. Você exerce uma liderança quando eles te dão a oportunidade. Quem me deu essa oportunidade foi o Vandelei no Palmeiras. E quando o Vandelei chegou no Palmeiras falou falou: assim, Você vai ser meu capitão, você tá preparado? Eu falei pra ele assim: Com 19 anos eu fui pai, mano. E assumi um filho. Acha você acha que falou eu tô pra ele? Falei: Você acha que eu tô preparado ou não? Qualquer outra responsabilidade para mim é pequena. Aí ele parou e falou: É, você vai ser Eita. meu capitão. Eu falei: Bora. Pode jogar para mim, pode jogar no meu peito, deixa comigo. E aí, com o decorrer do tempo, eu fui vendo como as pessoas iam fazendo, a atitude das pessoas. É, o Raí foi uma, uma lição muito grande para mim, o Zete, o Zé Teodoro, o próprio Gilmar, o Telê. Eu trabalhei com pessoas que, que eram líderes nato, pessoas que tinham. Uma oratória fantástica, que tinha um dom de liderança, que tinha o dom da palavra. E eu ficava, eu sou muito curioso, eu gosto muito, gostava gosto muito de aprender. Então eu ficava olhando o Raí, como o Raí tratava nós que eramos os mais novos, como ele tra tratava o mais velho, é, como ele falava, a maneira que ele direcionava as palavras. Eu via como o Teleco se comportava com todo mundo, os próprios dirigentes, quando chegava em, em determinado lugar para falar com determinada pessoa. falava, caramba. Eu acho que é isso aí. Eu vou pegar oh, um pouco de. Doideira. eu vou pegar é, é verdade, eu vou pegar um pouco Porque de. Porque é cada isso um, aí, você constrói o seu jeito o... de ser, Exatamente. né? Exatamente. Sua liderança, A... você filtra. Eu fui filtrando todo mundo para construir o tipo de liderança que eu queria. Quando o Vanderlei falou assim: você vai ser o capitão, você tá preparado? Eu falei: não, acho que pode vir. E olha que o Palmeiras tinha: Edilson, Antônio Carlos, Kleber, Rivaldo, de Que geração? Amaral, né? Miller, Galeano, Veloso, Sim. Sandro, Júnior. Olha só, ser capitão desse time. E não era fácil. Então, eu fui colocando em prática aquilo que eu fui Você aprendendo, de, o que eu fui vendo de um pouco de cada, de, de cada um. Mas em, noventa, em 98, na Copa do Mundo, quando o Bebeto... É... Teve um problema com, com o Dunga e o Bebeto se desentenderam no dentro campo, de campo. campo. Dentro de campo eles desentenderam. No campo, é. E eu estava perto. Na hora, na hora, eu passei e falei, Dunga, Bebeto... Vambora! Não é horário, não é hora disso. Ou, oh, bora! O jogo tá rolando. Falei: caramba, eu tô dando um conselho pro capitão, que era o Dunga, com o Bebeto, que é o melhor jogador nosso. Falei: <laughs> Pera aí. Falei: peraí, então, vambora! E aos poucos, eu fui colocando exatamente o que o Chico falou. Eu aprendi com a vida, aprendi com as pessoas e aprendi com aquilo que eu vi como liderar de que maneira liderar um grupo de pessoas 23 jogadores que os 23 querem jogarem é um grupo de pessoas que às vezes tem um pensamento completamente diferente um do outro como fazer para essas pessoas se encaixar no mesmo na mesma linha de pensamento minha porque a linha de pensamento minha é de ganhar é de vitória é de vencer e se eu tiver uma linha de pensamento de ganhar de vitória de vencer e 10 não tiver esquece não vai ganhar você sabe não vai ganhar o que fazer para esse grupo ficar assim? Ó, todo mundo pensando em como nós vamos levantar essa caneca. E aí eu comecei. Falo com um, falo com o outro, do exemplo, primeiro a chegar, o último a sair, sem preguiça de treinar, sem preguiça de jogar, sempre disposto a, a escutar todo mundo, mas fazer com que o grupo seja um grupo forte, um grupo coeso com aquilo que quer. Então, como líder, eu coloquei na cabeça eu coloquei na cabeça de que eu tenho que fazer com que esse grupo pense em uma única coisa, vitória, ganhar, independente de quem vai jogar. Como fazer isso? Dar responsabilidade para eles. Eu tenho que fazer com que esses caras se sintam importante. Quem que é o cara mais importante no no jogo? É o cara que faz gol? É, é importante, mas ele não é o mais importante do que o goleiro que defende, do que o lateral que cruza, do que o meia que marca, do que o zagueiro que não deixa a bola chegar no gol. Então eu fui trabalhando nesse tipo de linha. Cara, você é importante pra caramba pra nós, mano. Sem assim, você, não estamos na roça. O Ronaldo vai fazer gol, o Rivaldo vai fazer gol, vai, o Milho vai fazer gol, vai. Mas se você não pegar lá atrás, estamos na roça. Você é o mais importante pro nosso time. Dá uma olhada em todo mundo. Imagine se você chegar lá no gol, marcando, cruzar os braços. O que, que o Tele contribuiu pra essa, pra essa liderança? Disciplina. Muita disciplina. O tele. eu comecei com ele, né? Com o comprometimento hospital. e disciplina. O tele era muito disciplinador, né? O tele era perfeccionista. Ele gostava das coisas perfeita Treinamento, horário. E isso eu fui aprendendo também. Eu nunca cheguei atrasado em um treino. Nunca. Pode pegar caixinha comigo para atraso ia sofrer porque eu nunca paguei uma caixinha por chegar atrasado. Eu fazia a questão de chegar uma hora antes do centro de treinamento ou 40 minutos antes, mas não atrasava. Eu tinha esse comprometimento comigo. Então isso eu fui aprendendo também como líder. Eu não posso chegar no centro de treinamento cinco minutos antes do treino como capitão do time para treinar logo em seguida. Então você o primeiro a chegar e você o último a sair. Então o primeiro a chegar quando os caras eu "Cara, o capitão já tá aí." Caramba, o capitão já tá aí. Cafu o Silvio de Campos ali. Obrigado, rapaziada, que está participando no chat Boa. aí. Assim que der, a gente, a gente coloca a pergunta. Ele está perguntando como é que o Tele te ensinou a cruzar. Não In... sei se tem uma história. Então, na realidade, sobre todo isso. mundo fala que o tele. O me... já responderia o que O Barcourelli, nosso parceiro. Que, que, o, que, o, telom... <laughs> que o tele me ensinou a cruzar. Não, o Tele não me ensinou a cruzar. Não, não me ensinou a cruzar. É, o Tele me ensinou e me aperfeiçoou a maneira de bater na bola. Isso sim, é verdade. Bater na bola igual o professor Tele batia, eu nunca vi na história. Jura? Não não tinha quem batia na bola melhor do que o professor Tele Santana. Quando eu comecei a jogar no São Paulo, eu jogava de meia. O Zé Teodoro machucou, teve uma lesão muito grave no tornozelo. Aí o Tele falou assim, olha, eu preciso que você quebre o galho pra mim na lateral. Eu falava, Pedro, eu não sou lateral, eu não quero jogar na lateral, eu não vou jogar na <laughs> lateral. Não, vamos fazer uns treinamentos aqui na lateral só pra para ver se você vai se adaptar. No primeiro treino, ele falou assim, amanhã você vai para o jogo. De lateral. De lateral. Ele falou, não, amanhã você vai para o jogo. Mas já está, Como já assim? se adaptou. Não, tá pronto? tá pronto. Não precisa de mais nada. Aí o um lateral. Não, não, professor, lateral não, não dá. você se adaptou. Um não, não é verdade. Ele falou, não, não dá. Eu falei, então tá bom, eu só vou para esse jogo porque o Zé Tudoro está machucado. Mas se o Zé Teodoro ficar muito tempo... Fora. Fora? Filho. Contrato um lateral, porque eu não sou lateral, não queria jogar na lateral. Que coisa. Eu hein? falei, professor, lateral, a maneira de bater na bola é diferente, a marcação é diferente. Eu tô, eu tô jogando de meio, eu tô toda hora na cara do gol, tô fazendo gol, dou passe pro Raí fazer gol. Vou chegar onde de lateral, vou né? Vou chegar uma, é, é, vou chegar onde de lateral, <laughs> professor. Não, não dá. Ele falou: não, vamos fazer o seguinte: como eu sei que você gosta de treinar e eu gosto de treinar, eu falava, já tava fome com a vontade de comer. Então eu chegava meia hora antes do treino e saía meia hora depois do treino. Só para pegar o posicionamento de, de como jogar na lateral. O posicionamento é a maneira de bater na bola. Ele falou só preciso disso, porque o resto você tem habilidade, você tem técnica, você tem força, você tem. Você consegue atacar e defender com a mesma qualidade sem problema nenhum. Você consegue fazer cortar para o meio. Você só precisa de uma adaptação na lateral, vamos adaptar. E nós começamos a adaptar na lateral. Foi onde todo mundo falou que o Tele me ensinou a cruzar, que eu não sabia cruzar, que eu não sabia bater a, na e bola. E aí você se convenceu que era ali que você queria jogar. Aí eu comecei a treinar, eu falo, o treinamento te leva à perfeição. O treinamento era, te leva à perfeição. Perdão, Cafu, você era titular como meia? Não. Como meia era. Você já, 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 já era titular ah, como meia tá. no São Paulo? Já era titular como meia no São Paulo e aí depois ele me passou para lateral eu comecei aí eu comecei a treinar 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 para me adaptar na lateral me adaptei na lateral depois eu não saí mais mas na realidade não foi o Tele que, que, me, que, ensinou, ensinou. que me ensinou que a cruzar você aperfeiçoou falando... em algumas coisas você estava falando aí Cafu é. sobre a tua liderança é. sobre a tua gestão de pessoas uh, como você é, tentava dizer para todos todos os caras que eles eram importantes e eu tô vendo um perfil muito grande de treinador e aí, hoje que você não é mais jogador, é, é, porque esse perfil você exercia quando jogava, eu te pergunto: você nunca pensou em ser técnico ou a, ou a vida que te, te levou para outros caminhos e tudo mais? Porque o perfil é esse, né? Você tinha o, todo o perfil para ser técnico. Chico, <laughs> eu estava numa convenção hoje à tarde, antes de vir, vir para cá, e uma das perguntas foram essa. Cara, é muito engraçado como eles me fazem essa pergunta, né? E eu dou, eu dou alguns exemplos, eu até. Finalizei uh, esse assunto com o um exemplo do, do Dunga, por exemplo. Uhum. O que vocês me falam do Dunga hoje? Como treinador? Depende, do... ou como... Depende, Porque ele odeia a imprensa. <laughs> o que, que você quer que eu diga do Dunga? Ele é, a imprensa se a Se é eu choque. chegasse aqui e perguntasse para ah. qualquer um de vocês, o que, que você acha do Dunga, por exemplo? Não, não tem nada a ver eu... com a história, aquele que tem cara de nóia ali. Ó. <laughs> o que, que você acha do Dunga? Um bom técnico. Um bom técnico. O que, que você acha do Dunga, por exemplo? Pode falar, irmão. Você... <laughs> ele vai falar a verdade. Por exemplo, o que você acha do Dunga? O treinador, foi... ninguém lembra mais que ele é capitão, ninguém... capitão que ele é A seleção, foi um treinador, médico. É que o Dunga não deu sequência, não, né? Eu tô é, entendendo o Dunga você Não, não, tem, não mas, deu sequência. Aí, como técnico. A, a, a resposta que eles me deram é que aqui ah. o pessoal tá meio, tá meio não, não, tão civilizado. É. A resposta que a res... ah, tão civilizado. A resposta que eles me deram na convenção hoje, depois é. de eu ter falado muito, eu falei Ali, você é tra... E aí, mano, o que, que você acha do Dunga? Burro. Primeira. O que, que você acha do Dunga? Verdade. O que, que você acha do Dunga? Não serve pra treinador. Entendi. O que, que você acha do Dunga? Pô, podia ter levado Fulano, Ciclano, Beltrano. Para mim, entendi. Não presta. Apagou o que ele fez. O que, que lá. você acha do Dunga? O outro falou assim: pra mim é incompetente. Nossa. O que, que você acha do Dunga? Pra mim não serve nunca como treinador. Aí eu falei pra eles assim, gente vocês estão pedindo para que eu seja treinador então vocês estão pleiteando exatamente a pergunta que vocês estão uhum. pleiteando que eu seja treinador sim né? então beleza então vamos lá o Brasil hoje tem cinco capitães aí eu comecei a falar para eles Bellini, Mauro Carlos Alberto Torres Cafu e perguntei para os cinco que falaram do dunga quem que é o quinto capitão que nós tivemos aí eles ficaram todo time não me responde o Dunga, o Dunga foi capitão da seleção brasileira. O Dunga levantou a taça de capitão. E hoje vocês estão falando que ele é burro, incompetente, é ridículo e que ele não presta. Amanhã o Cafu, treinador da seleção brasileira, sabe o que, que você vai falar? Que eu sou burro, que eu sou incompetente que eu não presto, que eu não posso para a seleção brasileira gente eu não quero isso para minha vida eu quero estar com vocês abraçando <laughs> assim, esse é maluco, Aí mano. a galera mas mas é a pa... é muita porrada é né? muita é muita porrada porque vai apagar tudo aquilo que ele fez como capitão cara o dunga para mim é cap... é o capitão da seleção brasileira sempre vai ser não deu certo como treinador como poderiam estar na do... caforinga em outro lugar e se eu perdão deles e se eu For o treina, se for o treinador hoje, não é certo que você é um grande treinador. E não é certo que vai dar certo nos clubes que eu passei Não, eu te não falo porque você tem o perfil. Isso, você, você realmente nunca pensou por conta disso. Pensei. Ah, vou, vou me, me expor demais, vou... é muito trampo e daqui a pouco... Né? Depende, se for o treinador da Seleção Brasileira, trabalha nenhum. Quase quiser. <laughs> é, mas é... é. Na Seleção Brasileira, nós jogamos no domingo nos clubes, apresenta na terça, faz um treino na quarta e joga na quinta. Um jogo mais amistoso. Mais suave, mais suave. Ou né? quando tem jogos das eliminatórias... Que agora está tendo dois jogos seguidos que você yeah, fica um é. pouco mais direto. Muito Fora muito. disso, você não pode dar treino forte porque o jogador já vem, uma, já vem de uma temporada forte. Você não pode trabalhar tática e tecnicamente, porque os jogadores estão cansados porque jogou. O treinador da seleção brasileira escolheu os então, melhores então e Então foi pela vidraça. vidraça é, é mais um foi monitoramento. Vidraça, mais um monitoramento, vidraça, mas um monitoramento a gestão de pessoas, Exato. que o treinador da seleção só precisa ter, né? Exato. A ligada tá gest... acontecendo, né? No mundo. A gestão né? de pessoas, eu sempre. O um é. treinador ele tem que ver fazer gestão de pessoas é. e ter um esquema tático bacana, que é, que é o que eu bato é. muito em relação em relação a isso. Mas o, o você tá a gente tá falando do Dunga, falo do Dunga que eu tenho um respeito por ele também. O fato do relacionamento dele com a imprensa também não, não atrapalhou com que as pessoas tenham essa imagem do Dunga? É a personalidade dele não vai não mudar. É? A personalidade não se muda. Como o Rogério Ceni não muda dele, como o Fernando Diniz não muda dele, como o Dunga não vai mudar dele e como o Tite não muda dele. A personalidade dessas pessoas, principalmente quando você fala de grandes treinadores e grandes clubes, quando você fala de seleção brasileira, ele não, tem que, ele não tem que mudar a personalidade dele mesmo. O Dunga, a imprensa bateu nele porque o Dunga, o Dunga fez exatamente aquilo que ele fazia quando ele era jogador. Então, ele viu o que era certo e o que era errado. E ele falou assim: olha, quando eu era jogador, eu não concordava com isso. Eu, como treinador, eu não posso fazer o contrário. Senão, vai contra os meus princípios. Eu, como capitão, era contra. Imagina agora, como treinador, eu vou liberar, eu vou falar não. E o que o Dunga fez é certo. Ele falou assim: olha, não, vou... não tem privilégio para ninguém. Vai ser todo mundo igual. Então, o Dunga tratou todo mundo igual. A imprensa bateu no Dunga porque o Dunga tratou todo mundo igual. Sem privilégios, sem dar entrevista fora de hora, sim, sim. sem querer ir no quarto do jogador para fazer entrevista. Nós não temos a área de imprensa? Vai lá. Conversa o, o, com Elano, o, o Elano, o Elano me contou uma vez, ele falou assim: o Dunga era ruim para vocês, para nós. <laughs> é. não, lá não, dentro é. a liberdade, Exatamente. tal que a gente tinha, era era sensacional. O Dunga protegia os jogadores. É. O Dunga é. falava, falava, gente, eu tô aqui para proteger vocês. Eu tô fazendo tudo aquilo que vocês não querem fazer, e não gostam de fazer, que eu não gostava de fazer. Então, se eu der privilégio para um, eu vou dar para todos. Ponto final. Ou eu não dou para, então eu não dou para ninguém. Esse era o Dunga. Era o cara que ele não, ele não tinha diferença com nenhum jogador. E ele, ele, ele não queria que o jogador sentisse essa diferença. E ele tentou passar isso para a seleção brasileira, mas os resultados do Dunga, infelizmente, por quari, os, quando fala os resultados é incrível. Por 45 minutos nós crucificamos o Dungan. Por 45 minutos, naquele jogo Brasil e Holanda. O, o, o trabalho do Dunga, o aproveitamento era de 100 por cento, cara. Não, a primeira passagem dele foi 100%. Boa. A segunda é que ele teve problemas, Exato. mas eu acho que o erro do Dunga foi não dar sequência, né? Porque ele treinou só o Inter lá numa passagem curta numa época que o Inter nem jogava no Beira-Rio, porque tava em reforma para Copa, então ele jogava em Caxias e em Novo Hamburgo. Aí ele não conseguiu ter bons resultados também, mas depois ele não pegou nenhum outro time. E eu acho que a, a, o ranço das pessoas com o Dunga é isso, porque pô, do nada ele surge técnico na seleção. Daqui a pouco ele sai, treina o Inter, que é o time dele, lá, daqui a pouco volta na seleção. O Dunga não, não, não deu Não continuou o trabalho como técnico. Não é que ele sabe? quer continuar. Nós estamos entrevistando o no não Cafu, sei. né? Abraço é o Dunga, mas foi uma referência. Só uma referência, uma... mas... referência para nós. Outro lado meu é esse, eu não tenho problema nenhum. Sou entrevistado, mas de falar de outras pessoas, pessoas que acrescentaram, pessoas que acrescentaram na nossa vida, que trabalharam com a gente. É, é muito é, Não existe esse tipo de vaidade comigo. Mas é que ele deu o exemplo que o Dunga hoje, as pessoas não lembram que ele é o capitão não, do, do Tetra. Não, não só lembra. Só o lembra Brasil, que ele foi um derrotado a com a seleção brasileira. É mais a, é a da lembrança que eles têm do Dunga. O do é, você. Até em cima disso, dessa questão do, do, da lembrança do, do torcedor, ou da imprensa, ou num geral, foi, foi os, foram os 10 anos do Penta que se fez uma festa na sua casa? Foi 10 anos foi do Penta os 10 do Penta, né? Do Penta. Que cara ninguém tinha se manifestado só é uma opinião minha tá é uma, uma colocação minha ninguém tinha se manifestado quando eu falo ninguém eu falo CBF uhum. em fazer algo para os campeões do mundo eu não estou falando naquela ocasião obviamente era para os uhum. pentacampeões, mas o cafu fez algo o cafuringa e eu já tive a oportunidade de falar isso para você que cara surreal porque ele juntou todos os campeões conseguiu juntar todo mundo de todas as juntou as... uma galera irmão bastante juntou uma galera Caramba. e surgiu Caramba. dele. Surgiu do Cafu e falou: irmão, já que não estão se coçando, eu vou fazer uma, uma situação aqui. Ele tem vários parceiros comerciais que o ajudaram a viabilizar a situação. E foi uma uma homenagem. Exato. Uma, uma homenagem muito bonita, porque quando, quando eu recebi o convite, eu falei: pô, só os, só os penta. De repente, irmão, tinha uma galera, nego. Tinha tetra, tinha, tinha tri. Tinha uma galera. Tinha... todo mundo, do começo <laughs> até o final. Quem, que legal. Todos que estavam vivos e condições foram, com, foram convidados. Que legal. Tinha é. gente que não tinha sapato para ir na festa, pra você ter ideia. E foi campeão mundial. Caralho. Esse é o problema do nosso Surreal, país. cara. Quando eu fiz essa festa, a gente, eu até falava, conversei muito com o meu irmão, com o Mauro, e eu falei, caramba, meu, nós estamos fazendo uma festa para homenagear os penta, né, meu? Que foi Tetra? quem foi tri, quem foi bi, quem foi campeão. Porque para eu, para eu ser 70, alguém foi tetra. É alguém foi tri, mano. é isso. Alguém foi bi e alguém foi campeão. Então, essa história começou lá atrás, cara. Eu respeito tanto, olha, eu tenho respeito tão grande as pessoas mais velhas do que eu, eu tenho respeito tão grande as pessoas que fizeram história antes antes de nós, que é, é impressionante, cara. Eu encontrei o Mengalve uma vez no avião, fiz festa com o Mengal. Falei, caraca, Mengalve, você tem noção que você é tudo? o Mengal falou? Pô, você é o capitão. Eu falei, mas você é o Mengalve, né? Você é louco? Vamos tirar uma foto. É que esses e... caras levaram o Brasil a, a ser conhecido Exatamente. no mundo, respeitado tipo, no mundo. Hoje nós somos como, como, como conhecidos porque eles fizeram a história. Nós, nós só de... Eu falei para eles aquele dia na festa do, do Penta, nós só estamos dando sequência àquilo que vocês fizeram, cara. Vocês são os nossos heróis. Vocês, vocês são as nossas referências. Essa geração ela, ela valoriza não, vocês? Não. E não vai valorizar nunca. Igual a nossa não vai ter. Não vai ter, porque a nossa não tinha não tinha vaidade, não tinha problema, não tinha nada. Essa não vai valorizar. Essa geração não tem a consciência, não tem a consciência de que vocês fizeram o Brasil penta não, campeão e Não tal. tem. Infeliz, infelizmente não tem. E a nossa teve. Tanto é que essa festa eu falei, olha, Mauro, convida todos que tiverem condições. Eu gostaria que tivesse aqui. Todos, todos. É, o goleiro o, o, o Félix, Félix? O Félix eu, eu liguei para ele e falei, ó, se você não vim, eu vou mandar a ambulância te pegar na sua casa, e você vai chegar em casa de ambulância, você vai passar vergonha. O Félix que é parceiraço, ele am, ele amava tomar bebo, primeira vez que ele me deu um vinho, capitão, vou te dar um vinho bom. O Félix, você me deu vinagre. <laughs> Você tá tirando, capitão? Eu falei, você me deu vinagre, cara. Pera é aí. Zoeira, é zoeira, Senta aí. É. Toma esse vinho aí. Caramba, capitão. É, é, o Chico... é, é diferente, hein, Chico vai acreditar, o Chico vai acreditar que ele te deu vinagre mesmo. É, é não, vinagre. não, não, é que, é que O, assim, é o vinho, quando é ruim, a gente fala isso, é, né, É diferente, é, é né, diferente de é de capitão. Eu falei, ô, oh, Félix, vem comigo que eu vou te ensinar a tomar uns vinho bom. E aí a gente fez amizade. Que legal. Então, aí eu, eu viajei pra caramba com o Félix pra fazer evento. E no dia dessa, da festa do Penta, o Félix estava mal, que foi o último dia, a última grande homenagem que foi feita para ele. A esposa dele falou assim: Ó, Cafu, ele só vai porque é na sua casa, é porque é por você. Senão ele não iria. Então você fala para ele que se não vier, eu vou mandar buscar ele de ambulância. Aí ela falou: E o Félix foi com um balão. Foi muito não, legal. Meu, cara. Nós, quando ele chegou na porta de casa, eu e o Marcelo Neves, nós fomos lá, pegamos a cadeira dele. Carregamos ele na cadeira até legal. a quadra, falamos, agora você vai ficar e vai beber. Nem que, que seja legal, a última cara. vez que você, vai, que você bebe, mas você vai beber comigo. Que e legal. foi a última vez que o, que o Félix bebeu, cara. Era parceira. A, a esposa dele falou: olha, a maior alegria dele foi ver que ele foi homenageado por alguém, cara. Eu é falei, isso, é isso que a gente Que, tem que Ele ver. Foi, foi homenageado por alguém. Eu falei, poxa, mas é uma homenagem tão simples, ele falou. Simples para vocês. Isso. Pra esses caras que fizeram história, que caíram no esquecimento, não. Tricampeão do mundo. Tricampeão cai... do mundo. Caíram no esquecimento. Como pode? Ninguém nem lembra. E eu fiz questão quando eu falei para eles: olha, cada jogador que vier aqui, de que foi campeão em 58, em 62, em 70, 94, eu quero foto da época foto atualizada, que eu quero que ele cheguem aqui todo mundo chame eles pelos nomes não falar ô fulano não boa, boa. pelo nome então todo mundo vai saber quem tá entrando quando jogou e atualidade que legal que o cara. cara chega lá já fala o nome dele de longe ele já faz assim ó cara que ele me conhece o cara tem que ser ídolo esse cara é, tem que, ser, tem que ídolo. ser ídolo tem que ser ídolo para sempre é, cara é. esses caras isso. nós fizemos história Denis porque que eles fizeram cara se esses caras não tivessem feito história nós não teríamos feito nós só demos sequência naquilo que eles fizeram Cara, foi uma festa tão bacana. Foi bonito demais. Man. Juntamos o Dada Maravilha com o Filipão, que encheu o saco do Filipão a foi festa inteira. Demais. Ele, o Filipão, vem aqui. Dá, dá... Isso nos 10 anos. Nos 10 anos. Tá fazendo do dez, 20, é? hein? Nos 10 anos. Tá fazendo anos, 20, hein? No, no, é, <laughs> os 20, de repente tem alguma surpresa aí. Opa! Cara, foi o Parreira, foi o Filipão, foi o Gilmar, foi o Luizão, foi o Vampeta, que falava com o Edilson. Que Nossa! Falava, que falava com o Dada, que falava com o. Que resenha. Com o Ado cara que falava com com Coutinho imagina imagina a troca de vivência ah, de cara, história do Santos ali. do Putz. Santos foi quase todo mundo foi o Coutinho foi o Mengalvio foi o o Pepe o Pepe chegou para mim e falou assim: se jogou comigo quando, hein, Cafu? Eu falei: Pepe, eu não tive esse prazer, essa honra de jogar com você, Pepe, mas seria um prazer o ter Pepe jogado é com você. é Ele falou assim: é, você não jogou comigo, não, né? Eu falei: não, Pepe, eu não joguei com você, mas que seria uma, o Clodoaldo, cara. Foi, foi todo mundo. Esses caras falaram: Cafu. Ninguém nunca tirou a gente de casa, ninguém nunca convidou a gente para uma festa louco. assim. Nós mandamos uma van pegar eles, arrumamos hotel para eles. Olha, quem quiser se hospedar tem hotel, quem quiser ir voltar se me avisa que organiza, por exemplo, o pessoal de Santos vem em cinco. Falou, não, a gente volta depois do, do evento. O van vai levar. A felicidade que esses caras tá, estavam era uma coisa impressionante. Mê. E os, os locutores do evento foi eu foi e dele. Falei, Denis, só ah, pega o microfone aí, faz coisas, o que falar. você quiser aí, é, é. que eu pego no do lado de cá e eu vou só replicando o que você fala. É bem legal. Vamos cara. fazer esses caras. Senti a importância que eles foram e são pra nós, cara. Que da hora. Aí eu fiz todos os campeões mundiais levantar, falamos o nome de um por um e batemos palma. Pô, caralho. Isso não tem preço. Não tem, não tem preço. E era uma coisa simples, fácil de isso fazer. não tem preço. Basta querer, cara. É, isso não tem preço. Voltando um pouquinho lá na, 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 na tua fase já de profissional no São Paulo, você ficou até que ano no São Paulo? Fiquei até 94. E aí você foi para Pro Saragossa, né? Pro que Saragossa. Foi? No Saragossa você ficou pouco tempo Fiquei lá? Fiquei seis meses no Saragossa. Essa, essa transição São Paulo-Brasil-Europa. Quando você vai para a Europa, você já foi falando, não volto mais? Eu já fui achando que não iria voltar mais. Falei, eu, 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 não, eu não sou muito de mudar de clube. Eu fiquei muito tempo em todos os clubes que eu fiquei. Falei, ah, vou ficar no Saragossa agora, não tem pão, né? Só que meu, o contato do meu Saragossa era de seis meses com uma renovação para dois anos. Aí eu tive um problema no Pubis. Eu tive uma pulvologia crônica, cara. Ixi, isso é cruel. Nossa. Quem minha... que falou que teve problema de Pubis? <coughs> Mauro, Mauro, Mauro Silva. Mauro Silva. Cara, Mauro crônica, Silva teve é ele falou, que... meu... Eu sofria, eu, não, eu tossia, meu púbis doía, eu levantava da cama, eu falei, ah, não é possível, eu acabei de ser contratado, os caras esperando. Aí, joguei pouco, aí veio o convite do Palmeiras. Aí, aí teve a história da, da Parmalat, né? Isso. Que aí você teve que ir pro Juventude. Pro Juventude. Você era... ficou um mês só no, no Juventude? Fiquei um mês comendo polenta, javali e tomando vinho. Você pegou o frio lá? Você pegou frio lá? <laughs> você, ó, a bola, bola, tá bom. Vou, voltou, é vou, é que eu você Posso te falar, Você, é treco, ah, para. você para. não come <laughs> mal em Caxias, não, Caxias? mano. Caxias? Você é louco. Você ia comer polenta, polenta quentinha, meu, com aquele ragu pegando fogo, um frio em Caxias. Aí o cara te dá polenta, javali e

Quer mais um filho? Tem poder jogar, tanto é que o Danilo, meu filho, ficou 15 dias lá comigo sozinho. Meu filho tinha 5 anos. Você vai levar seu filho? Falei, aí ah, eu vou, meu filho. Você vai jogar? Eu falei, ah, eu deixo ele com alguém. Aí, <laughs> você vai ficar com alguém. Não vai faltar gente pra ficar com o Danilo. Eu arrumei rapidinho uma babá <laughs> pra ele lá. aí, aí eu só os... um... O Palmeiras, que falou, mano, é o Cafu que eu quero. Os <laughs> caras falaram, cadê o Cafu? Ele ficou lá em Caxias. <laughs> tá com 5 quilos menos lá em Caxias. Eu voltei uma bola? Falei, não, eu não posso ficar essa bola, né? Cara... E eu voltei mesmo, voltei pesado. Falei, o quê? Céu, olhei no espelho. Falei, não, esse cara não sou eu. Joguei três jogos lá ainda. Nós fomos fazer um jogo em Bento, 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 Gonçalves. Bento Gonçalves, do ladinho ali. caraca Terra do vinho, plina um frio, é. frio, meu Deus. Montanha do dos Vinhedos. Montanha dos Vinhedos. Aí veio o convite do Palmeiras depois de um mês. Você não quer ir para Por... Palmeiras, eu falei porque a Parmalat patrocinava a Par... os dois, patrocinava os dois. E no o contrato, eu no contrato que eu tinha com o São Paulo, é, e no contrato que eu tinha com o São, São Paulo podia ele não Rival. poderia voltar pro São Paulo, especificamente São Paulo, o futebol de São Paulo. Não, né? pro São Paulo Futebol Clube. Ah, tu não podia ah, voltar pro tá, São tá, Paulo, que São era um Paulo. grande de São Paulo. Não, só pro São Paulo. Ah. Aí o Bruno Oro foi lá com o contrato, olhou as cláusulas, falou, olha, você não pode voltar pro São Paulo. Mas para o Juventude você pode, do Juventude você pode para qualquer time. Como era tudo da Parmalat, eu fui para Juventude, fiquei Isso. um mês no Juventude, depois eu fui para o Palmeiras. O Palmeiras ainda tinha que pagar uma multa de um milhão de reais ainda para São Paulo, se eu voltasse para O Bruno falou, não, eu pago com o maior prazer. Quanto que é um milhão? Era de dólar. Não, era de reais. Era um né? milhão de dólar? Era de reais. Fez o cheque e falou, ó... Tá, já pra, era com maior prazer capitão cafu é aí nosso. nasce aí porque no, no São Paulo você ganhou tudo Libertadores mundial tudo. Que você no brasileiro ganhando. brasileiro no São Paulo paulista, paulista e aí nasce o cafu capitão lateral direito no Palmeiras no Palmeiras até então você não tinha ido para seleção já tava na seleção pô. tanto é que o esse período chegou, todo já Já. quando você foi convocado 94, pra seleção pô. 94 eu disputei a Copa do Mundo. É, ele já tinha sido campeão. Tinha sido isso, campeão isso é 95, pô. né? Isso é 95. 95. Isso é 95 já. 90... Ah, é, porque é, não, tô, é que eu tô pensando quando eu, quando eu subi pro profissional. Eu tava querendo lembrar pô, você subiu pro ah, você profissional. Pegou, tava né? no São Paulo, pô. É, então, porque quando eu subi pro profissional. Que ano foi? 90... 94, foi 94. Ah, não, foi então, você 94, ah, então, então você pegou. No começo de 94, antes tá de eu sair. Porque né? eu tenho uma lembrança de treinar com ele. Você lembra dele lá novinho, lembra, lá? Dava trabalho. falava, moleque, vai jogar. É, cara. não, eu tenho uma lembrança é... dele. Você é a ponta esquerda, eu sou lateral. Eu que tenho e que ele... marcar você. Não você ficar me marcando. Some daqui, mano. Ele não vai falar nem isso, bagulho que bagulho foi intenso. Porque eu acho que não, é sério, não, porque ele tava falando na época dele de São Paulo, de esforço e da dedicação. E aí eu fico pensando porque cada é engraçado, né, Cafu? Porque tem momentos da nossa vida que a gente lembra de cada detalhezinho, né, mano? Porque você contou o comecinho da sua carreira e você lembrou de cada... cada detalhe, o cara que me chamou na sala, eu e mais dois companheiros, porque eu também lembro. Então, tipo, quando você tava falando, eu lembro do meu primeiro treinamento, que eu, que eu pensei também, falei, mano, é uma oportunidade que eu tenho aqui. O Denis está pedindo para você contar uma uma engraçada do morcego aí, Cafu. Ah, o morcego é por causa. É, morcego. conta por que o do morcego. O <laughs> morcego. por, Pai, por que, por que, que é o as pessoas chamam de morcego? Por que as pessoas chamam de morcego? Eles chamam de morcego? Quem, quem, quem é é apelidou você de, é, que que por... de morcego? Ah, por que, que as pessoas me chamam morcego? Pergunta Ué, sei aí, sei lá, você vivia na noite? É? é as é, pessoas isso acham aí? que era eu Vivia esse, na noite isso de aí? sunga, vivia na noite de sunga. <laughs> Não, que eu. Aí, eu... Então, ah. aí quando eu me profissionalizei, e aí ele tem muito, pensando agora, ele tem muita culpa de eu ter sido aprovado no profissional. Ah, então ele é o culpado. Ele é o culp... É um dos culpados, sabe <laughs> cri, por quê? esse jogador, mano. Mas sabe por quê? Ah. Porque, por causa do condicionamento dele, eu tive que me esforçar mais. Porque senão ele ia me engolir, velho. É lateral, né, mano? Então foi uma, uma disputa... Foi mesmo. E aí de... o cara deve ter pensado, mano, se esse maluco tá fazendo o, o Cafu sofrer, tá né? Rabiscando, tá rabiscando, tá rabiscando no em cima do Cafurinho, cafu. o Cafu vai Pô, e volta, no tem... Mano. E ele tá ali dando um sufocozinho, então, alguma coisa esse ninguém tem, tem eu falava pra ele, garoto, vai jogar. Filho, é? Você é a ponta. Lateral sou eu que tenho que marcar, não você ficar mesmo. Me doideira? Marcando. Vai, vai jogar, sai daqui, vai driblar, vai fazer alguma coisa. meter a pau. Hein? Vai. Dá o tap e vai. Dá o tap e vai, pra ver se eu te pego, filho. É. Mas o morcego foi ele que me, me perdoou de Mas Por que morcego? Que é morcego? Pronto, ele tá, era a capa do bate, ué, <laughs> Ele disse, meu, você não via nada, só viu um morceguinho, um morceguinho passando pra cima e pra baixo. Ué, eu falei, nossa, que esse moleque aí, mano. Parece morcego. Era fininho. Nossa, fininho, fininho. dava Olha as costelas pô, aqui. <laughs> as costelas, tudo aparecendo pra fora aqui. Ó. era o morcego. morcego. O morceguinho, morceguinho. Eu tava lá na piscina, lá na Copa <laughs> do Mundo. lá É uma é resenha, pô, aquela com a seleção de 98. Também era muito legal, cara. Que pena de 98. É. E aí o cafume a gente, cara, é, tô, volta a falar, é, é engraçado eu estar trocando ideia com ele. Porque, cara, a gente sempre teve uma conexão, acho que muito muito legal desde o começo. Eu não sei se é por causa de uma história parecida de periferia e, e chegar em seleção brasileira, e no caso, Copa do Mundo, que a gente. Não... Ele foi um dos. Tive muitos bons relacionamentos na seleção, mas o fato de ser o Cafu já, o Cafu, ele sempre me tratou com muita humildade, assim. Ele sempre. Porque em algum momento as pessoas, às vezes, já ah, o brincalhão, não tá nem aí e tal. E essa questão de líder dele, acho que deu esse feeling pra você de falar, pô, beleza, é brincalhão, mas, pô, ele, ele é importante também aqui, com o jeito dele de ser. Exatamente. Então, você sempre não. Você nunca me tratou com indiferença. Ao contrário, você sempre. Cara, é isso, mano. É isso mesmo. Ou quer fazer alguma brincadeira? Chamo o Denilson. O Denilson. Ele sempre me trouxe pro grupo, na seleção brasileira, desde o começo, que em 98 eu era o mais novo em 98. Exatamente. Daquela Copa do Mundo. E aí ele deitava em mim com essa parada do morcego. Porque uma vez ele me chamou na piscina me zoando e eu fui, tipo, reclamar com ele, tá ligado? Tipo, ah, cafuda ali, é, as só... costelinhas ah, lá, lá. só a capa. Ah, lá, lá, no... Essa parede é muito. Morcego, chega, sai daí, chega. vem pra cá, mano. Mas eu sempre, eu sempre fui muito agregador, cara. Eu sempre, muito. Eu, eu, eu sempre tive esse, esse feeling de trazer todo mundo junto para deixar todo mundo junto e fazer todo mundo se sentir importante. Tem uma história que o Denilson conta, que ele ficou chateado, né? Na Copa de 2002, ali, que o Felipão, Sim. né, quando o Ronaldinho foi expulso, não sei se vocês chegaram a trocar uma ideia nisso. Ou se em algum momento, em 98 ou 2002, o Cafu te dava uma força, assim. Porque, porque você era o cara que tava sempre pronto pra entrar, né? O Denilson sempre era pronto. o cara que tava, cara, o Dinho... tava pronto pra entrar. É, mas em, em 2002, com a, com a expulsão do a gente tinha que fechar o meio não tinha como é. tava x a o um jogo mano. ali foi uma, uma não eu mudança... sim mas eu foi digo no foi... jogo seguinte que uma... aí ele ficou suspenso né foi uma ele ficou suspenso. Tática, O o Denilson daqui a pouco pensou foi para o jogo da Costa Rica se eu não me engano a Costa Rica foi antes que foi o não, a Turquia Rica, ele trocou o time que todo, o pô. foi da Turquia França, foi o primeiro. jogo que eu não joguei foi contra a Costa Rica não foi eu não entrei Edmilson fez o gol de bike mas aí de mas jogou a primeira fase aí, aí primeira fase, aí primeira fala fase. Que foi depois da Inglaterra depois da Inglaterra, Eu falo depois, foi da Inglaterra. Aqui, é. depois da Inglaterra que o Ronaldinho foi expulso e fica suspenso é. suspenso para semi ah, contra a sim. Turquia exatamente que aí tem... você entra e tem o lance dos turcos a diferença da, da... depois a gente volta lá para você falar da, da, da liderança e a transição para a Europa a diferença de, de 98 para 2002 você como um líder como é que você enxerga essa os dois momentos obviamente um, uma conquista e tal mas como é que se enxerga a nossa seleção de 98 para de 2002. Cara, as, du as duas seleções foram duas seleções importantíssimas, meu. 98 chegou na final, mano. Nós chegamos numa final da Copa do Mundo de 98. E chegamos com uma baita seleção. E enfrentamos uma seleção que naquele momento, na final, jogou melhor do que a seleção brasileira. Independente do que aconteceu com o Ronaldo não, se não jogássemos com a França 10 vezes naquele período, nós iríamos ganhar uma do jeito que a França estava jogando, não tem que tirar o mérito da França porque conquistou não, de uma maneira conquistou alguma, Mas nós chegamos na final da Copa do Mundo. O Brasil chegou depois de 94. Nós chegamos quatro anos depois numa final, cara. Então isso é de se valorizar. A semi tem... contra a Holanda é um dos maiores, jogos, maiores jogos da história cara, da, da história. seleção. Então tem que valorizar essa seleção que foi vice-campeã, foi vice-campeã do mundo. Chegou. Então quando eles pedem para eu, eu fazer uma comparação da seleção de 94, 98, 2002, eu falo, cara foram três gerações extremamente importantíssimas, 94 campeão, 98 que chegou numa final e perdeu para a França e 2002 que foi campeão. Como é que você faz comparação dessas seleções? Eu acho que é quase que impossível você comparar essas seleções. Jogadores diferentes, mas com o mesmo pensamento. Jogadores diferentes, mas que conquistaram. Jogadores diferentes, mas que tinham as mesmas, as mesmas linhas de raciocínio, que era ser campeão do mundo. Então, quando uma seleção é campeã do mundo, que você tem duas seleções campeãs do mundo, que é 94 e 98, ah, você vai comparar o quê? O que, que você vai falar? Ah, que de 2002 era melhor? Não. 94 foi campeão também. 98 era pior? Não. Chegou na final. Tinha um elenco bacana, nosso elenco de 98 também era uma Bom, baita não, de uma muito, seleção. Muito, era uma muito. seleção tecnicamente maravilhosa, fantástica. Como foi a de 2002, cara? É que em 2002 nós ganhamos já sete jogos, sete vitórias, nosso time. Cara. A seleção de 2002 estava tão encaixadinha, estava tão, tão tranquila, meu. Eu nunca vi uma seleção tão tranquila para disputar uma Copa do Mundo como foi aquela de 2002, por incrível que pareça. Depois que nós passamos das eliminatórias. Depois que passou daquele jogo contra a Venezuela, que nós fizemos os primeiros resultados na França, depois na Indonésia... Foi Indonésia? Foi Barcelona, vamos para Barcelona, e Indonésia, depois, Indonésia, e depois foi... Pra... Nós falamos, caraca, nosso time está muito tranquilo, a imprensa batendo, que fulano está machucado, <laughs> que ciclano está machucado, e a gente, meu nem a, nem aí se preparando para disputar a Copa do Mundo eu, eu vi os nossos, os nossos atletas se preparando para disputar a Copa do Mundo tipo assim é a minha Copa é a minha chance ou é a minha última Copa é a minha última chance e eu aproveitando esse gancho eu só só botava pilha mano só botava pilha ah. essa é sua Copa essa é sua Copa esse é seu momento o momento é seu você é o melhor de todos você vai ser o melhor de todos você é o cara e aproveitando esse gancho e ia dando essa responsabilidade, ele, fazendo com que ele sentisse importante, cara. Não que ele sentisse importante só um jogador, porque não existe só um jogador ser importante, principalmente quando se fala de Copa do Mundo. Então, tiro você... curto, né? É, meu tiro curto. Você tem que dar importância para todo mundo. Se vocês pegar a retrospectiva dos nossos jogos da seleção brasileira de 2002, nós, em nenhum jogo, em nenhum, em nenhum jogador foi considerado o melhor em campo duas vezes. Nós tivemos sete jogos com sete jogadores considerados o melhor em campo diferente. Eu falei isso para o PC, ele falou assim, é, esse dado eu não sabia. É, que vocês só vê o que vocês querem ver. <laughs> eu falei para ele não bate-papo, vocês só vê o que vocês querem ver. Pega aí, pega a, a estatística dos jogos. Mas por que há 20 anos, não é que nós não chegamos na final, a gente não ganha de um europeu. Em Copa do Mundo há 20 anos. Cara, nós ficamos 24, nós ficamos 24 anos sem, sem conquistar. Título. Depois de 1970 nós, vamos, nós fomos ganhar em 94. Pra você tem ideia? Passamos ó, um tabu muito, muito, muito grande. Aí você fala para mim, por que, que há 20 anos nós não ganhamos de um time europeu? É porque nós só enfrentamos um time europeu na Copa do Mundo, nas quartas de finais em diante. É, você vai falar para mim, o nível técnico europeu subiu? Subiu um pouco, um pouco sim. Mas esse não foi o problema. O problema é que nós ficamos parado. O nível técnico nosso ficou estacionado. Nós paramos tecnicamente no, no futebol. Nós demos uma parada, uma estabilizada. Futebol, eu, falo, eu falo não só o futebol europeu, o futebol sul-americano. Se você falar hoje, o futebol sul-americano é competitivo com o futebol europeu, infelizmente, eu vou ter que falar que não é competitivo. Eu vou ter que falar que nós estamos muito abaixo do nível dos times europeus. Você pega hoje aí essa, as finais da, da Champions League, você pega Manchester City e Real Madrid. Senhora, que jogo. Cara, que jogo. Você pega, você pega Liverpool e Vila Real. Você pega Paris Saint-Germain e Real Madrid, esses ah, mas jogos agora eu vou te provocar. Nesses times Calma, aí, eu respeito aí, não, mano. Uma não. boa, uma provocação. Juntos. Nesses times aí, vai <laughs> na comemoração. Tem brasileiro. <laughs> tem, tem brasileiro. Todos eles têm, brasileiro, eles têm jogando bem. Você não acha que do ano passado para cá a gente deu uma uma mudada nessa nessa estagnação? A gente começou a desburocratizar a seleção, a gente começou a ver mais pontas, a gente começou a ver um futebol voltando a ser o que era ou, ou não? Ou não? Você acha que nós, nós não estamos competindo ainda? Nós vimos isso jogando contra as seleções sul-americanas. Uhum. Isso eu falo para você é fácil. Mas com os nossos jogando lá e jogando bem, F isso é fácil. Com fato. Os, os europeus. Então tem outros dados que eu posso falar depois, mas não. Jogando contra as seleções sul-americanas hoje, tirando o Brasil e Argentina, não vejo nem outra nenhuma outra é. seleção sul-americana apta a ganhar uma Copa do Mundo. Não vejo, tirando essas duas seleções. Bom, mas você já está vendo o Brasil e a Argentina, Não, pelo o, menos. O Brasil, o Brasil eu sempre viu o Brasil com bons olhos. O Brasil e Argentina eu sempre vi com bons olhos, sempre torci, sempre achei que essas duas seleções podem pode chegar bem longe. Mas antes, cara, nas eliminatórias era tão competitivo que você ia jogar contra a Bolívia dava trabalho, jogar com o Equador dava trabalho, a Colômbia, o Chile, a, o Uruguai, o Peru dava trabalho. Hoje em dia, cara, você vai jogar contra essas seleções. O Brasil sobra, o né? O Brasil sobra. O Brasil classificou com seis jogos de antecedência, coisa que não acontecia há muitos anos. Por quê? O nível do futebol sul-americano, infelizmente, é baixo. Compensação: o nível do futebol europeu hoje é alto. Jogando com jogadores brasileiros. Que a maioria desses times que estão nas semifinais da Champions League tem jogador brasileiro. Estão jogando. Agora, o que nós temos que fazer é. Juntar esses jogadores da seleção brasileira dentro da seleção brasileira e dar um padrão tático para esses jogadores como eles têm na Europa. Aí você vai ver que a nossa seleção vai ser uma seleção imbatível. Nós temos uma baita seleção, gente. A nossa seleção é muito boa. Ela pode se tornar uma excelente seleção ganhando a Copa do Mundo dentro da Copa do Mundo. Mas eu bato na, tre na tecla e falo para todo mundo: o que falta hoje para a seleção brasileira ser bem competitiva com as seleções europeias é tático. Porque individualmente, cara, nossos jogadores é, é impressionante individualmente eu no, acho que nós... melhorou Cafu com a chegada do Anthony Rafinha, Vini Júnior do Vinícius Júnior, Júnior o Rodrigo aumentou Paquetá isso. nós nós temos uma leva é uma leva, uma é uma leva de jogadores impressionante é porque eu acho que aumentou o poder do individualismo que antes a gente se focava muito nessa questão de quebrar linhas com o Neymar então Só. e aí todo é... mundo jogava em favor do Neymar eu acho que com essa molecada agora o Neymar vai evoluir ainda como jogador então é... Não, eu... <laughs> não não tô falando não. só ah, tu acha, só o que eu acho não, não o poder não, de indiv... tô... o individual da seleção Ei. a gente não tinha dribles por exemplo cara e não é no passado distante não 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 tinha e não. aí veio o Anthony veio o Vinícius Júnior ganhando mais corpo Ex o, o Rafinha, eu acho esse Rafinha muito bom jogador nossa excelente tá louco jogador. jogador excelente jogador então é... nós temos isso no Neymar isso é perfeito o, eu, tenho uma, eu tenho uma linha de pensamento que é a mesma linha do Chave, cara. O Chave é um cara extremamente inteligente, cara. eu gosto de ver treinadores jovens e inteligentes, ah, né? O Chave é bom. O Chave, falaram para ele: define o campo. Ele falou uma ocupação de espaços. Eu falei: caramba, meu. Como assim? Por exemplo, Sim. se eu tenho cinco, quatro jogadores aqui. E eu tenho esse, esse cara aqui. Que é o Messi. Se eu deixar o Messi no meio desses quatro jogadores, o que acontece com o Messi? Tá Já morto. Era. Tá morto. E se eu tirar o Messi daqui e deixar ele aqui num lugar que tem espaço? Ele, ele vai deitar. Ele vai deitar. Ele falou é muito simples. O futebol é simples e objetivo. E é verdade, cara. É diminuir o espaço no, no homem. Diminuir o espaço no, no, no homem e deixar o espaço livre para quem cria. Mas para eu deixar o espaço livre para quem cria, eu preciso ter alguém do meu lado. Claro. Eu preciso alguém ter um... precisa fazer o trabalho sujo. Alguém precisa fazer o trabalho. <laughs> é. E alguém precisa fazer o trabalho para esse cara aqui. É. Porque esse cara aqui que vai fazer o trabalho para todos os outros. Nós fizemos isso em 2002. Nós vamos fazer o trabalho para quem? Pro Ronaldo e pro Rivaldo. Sem frescura. Sem vaidade. Sem vaidade. Isso. Sem vaidade. É isso Por quê? Aí. Se eu trabalhar pro Ronaldo e pro Rivaldo, esses caras vão fazer gol, cara. E eu preciso desses caras fazendo gol. Mas para esses caras fazerem gol, eu tenho que criar espaço pra esses caras. Só que eu tenho que mostrar para ele o tamanho da responsabilidade que eles têm. Falar, nós estamos criando espaço para vocês. Vocês vão jogar para nós e nós vamos jogar para vocês. Resolve. Resolve. É saber o momento de jogar para si e saber o momento de jogar para os outros. A diferença do nosso é que ele não sabia jogar para os outros. Ele jogava para si. Então, e mas não... isso, preju falar. isso prejudicou um pouco. Agora que tá vindo essa leva aí, de jogadores aí, tá dividindo o protagonismo, né? Exatamente, que tem a mesma linha de raciocínio, é que tem o mesmo poder, que tem o mesmo poder que nosso menino tem. Você começa a dividir responsabilidade, você começa a falar, opa. Não, o adversário vai falar, mano, agora, eu vou pegar quem? Vou pegar quem? Isso, vou marcar isso. quem? se eu marcar aqui, ali, mas é isso. é isso que eu penso. Exatamente. É Ele tava sozinho, tava... né, Cafu? Desde falei... 2014 era tudo em cima dele. O primeiro jogo que eu fui, naquele jogo Neymar e em Minas, e Alexandre, Alexandre ah, Pires. Alexandre. Pires. Futebol contra a fome. Futebol contra a fome. Esse ano vai voltar, dia 26 Futebol de dezembro. Futebol contra a fome. Boa. Aí tava eu, Roberto Carlos e o Elano lá atrás, né? A gente, esse, já essa a gente joga e fica vendo. E, e o Neymar tava nesse O Elano jogo. tem pouco menos, metade da idade de você, mas parece que tem, mais, parece tem mais da idade É um velho o Elano. Aí nós ficávamos lá atrás vendo. Aí, eu, aí eu, o Neymar pegava a bola, né? E eu falava, eu falava naquela época já pro Roberto. Pena que esse menino é sozinho, né, Roberto? Pena que ele veio numa. Ele veio numa geração que é só ele, né? Não tem ninguém para ajudar ele. Se tivesse mais uns 3, 4 pra ajudar ele esse moleque, ó. É, porque eu acho. Mas que... é porque alguns naufragaram, né? Como o Alexandre Pato, que a gente esperava mais, como, enfim, o Oscar, que tá na China, que a gente esperava mais. Muitos jogadores dessa geração, Paulo Henrique Ganso, eles tinham. Eles estavam subindo e pararam. E o Neymar foi sozinho. Foi sozinho. E aí ficou tudo nas costas Exatamente. dele. Né? Exatamente, foi, ele foi sozinho. Então, ele chamava toda a responsabilidade. Pra ele. Aí é aí que vem um treinador. Fera, um capitão inteligente que fala com o treinador, que fala com o seu jogador. Cara, eu preciso de você, mas você precisa me ajudar, pô. Eu preciso de você bem, mas eu preciso de você aqui. Ó. Eu não preciso de você aqui, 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 aqui. Se eu tiver você em todos os lugares, eu tô morto. Então, taticamente, eu preciso de você aqui, ó. Aqui você vai resolver meu problema. Não, vai dar um jeito de fazer ela chegar aí. Não, vamos dar um jeito de fazer ela chegar aqui. Ah. E quando ela chegar aqui, você vai resolver porque você vai resolver. Eu, porque queria é colocar no seu pé, eu tô tranquilo. Não, tanto Agora, que o posicionamento dele hoje é, é muito mais livre, leve, mas, solto, né? No, então, mas exatamente. Mas se eu colocar, se eu colocar na cabeça que eu tenho que ficar aqui, que eu tenho que resolver desse, resolver esse, resolver, esse, resolver, esse, o que tava acontecendo com ele, acabou, acabou porque nós vamos ter dependência só desse jogador. Você não vai dividir responsabilidade, cara. Você tem que dividir as responsabilidades com todo mundo dentro de campo. Individualmente você vai destacar, vai porque você é você, cara. É você isso. já vai destacar normalmente, individualmente. Daqui a pouco a gente vai falar da tua passagem pela futebol, pelo futebol europeu que você não ganhou nada lá também. Nossa, é segurado, futebol europeu também só passou, hein? O Cafu não ganhou nada lá não. Gente, é o seguinte, chegou o momento <laughs> do nosso patrocinador master roda viva que agora é. É, moleque! sportbet.io aqui dá mais green vem para o chegou o momento da nossa patrocinadora master SportsBets.io. é muito é muito satisfatório é. poder ser um dos embaixadores ou embaixador da SportsBets.io que apoia aqui o podcast e a gente está junto já há algum tempo. QR code está na tela, aponte a câmera do seu celular para este QR code e você vai lá passear no site tem todas as informações, entretenimento, jogos, todas as modalidades. Você vai poder é, passear dentro do site de uma forma é muito confortável e muito tranquila, né, Chico Garcia? É isso aí, Denilson Show, a é Sportsbet.io. Tem todas as modalidades. Eu queria até falar do futebol feminino, por exemplo. Você que está acompanhando. Ontem o Corinthians venceu a ferroviária, que é um clássico da modalidade de virada ali no Parque São Jorge. Você que acompanha o Palmeiras, está super bem aí, montou um Timaço também, Inter. É, é, várias equipes tradicionais estão apostando na modalidade. Você que está acompanhando, você pode apostar lá também. Copa do Mundo, já tem aí os candidatos né com as suas odds, quem vai? Com as estatísticas, né? Quem é o favorito, quem não é, quem tá mais bem cotado. Libertadores, essa semana tem Champions League, tem Libertadores da América. Você vai lá, se municia das informações, porque a gente tem uma aba de notícias lá no site, e aí depois você pode apostar com muito mais tranquilidade. A Sportsbet.eu tem um site que é muito fácil de você navegar e você pode escolher mais de uma maneira. Aliás, várias maneiras de apostar, não só em quem vai ganhar o jogo, como também se ambas as equipes vão marcar gols. Você pode ir na hipótese dupla, por exemplo, numa equipe e também no empate, aí você já tem mais chances de faturar uma grana. Tem quantos escanteios? Cara, vai lá, te diverte, que você ainda pode faturar uma grana. Sportsbet.io. Tamo junto, que a recolcha tá na tela, viu? Simples, esse menino é muito bom, né, cara? Eu só chamei ele. É bom, é bom. Ele é muito bom, né, mano? Você vai chamar quem? O Amaral? Você vai chamar o Amaral Falei isso tudo aí, mano? Ah, é muito velho. Esporte velho, conteúdo, tá bem servido, hein? Vai, Cafuringa, voltar pra nossa resenha. Vamos passear um pouquinho pelo futebol europeu. Você saiu ali do Saragoça rapidinho, seis meses. Você falou, viu? O Brasil brilhou no Palmeiras brilhou no Palmeiras e é engra... tem uma engraçado não, bonito, né? Porque você você não tem uma rejeição, né? Graças a Deus, não. Você é querido por todos, né? Por incrível que, que pareça, Palmeiras, Palmeiras, São, São Paulo, Paulo, São Paulo do... Corinthians, Santos. Eu... Legal isso, né? É, você, é... você sente isso? Eu sinto, cara. Eu fui eu sempre respeitei muito o ser humano, o torcedor, respeitei muito a paixão de cada torcedor, então eu nunca falava mal, nunca desrespeitava. Os, os caras falam pra mim, Ô, tem uma camisa do Corinthians pra assinar. Eu falei, traz aí que eu rabisco na hora, né? do Corinthians. hora. Eu falei, não tem erro não, se visto ela também, não tem problema. Tem camisa do Santos, eu assino. Tem do Palmeiras, do São Paulo. Sem problema nenhum, cara. O, o respeito é uma coisa que você leva pro resto da vida. Acabou. E deixar as portas abertas é a melhor coisa que tem no mundo, cara. Você entrar em qualquer lugar sem ter restrição, sem ter problema. Sem o cara fazer, ah, sabe. Não, Esquece. então eu acho que isso é gostoso, isso é bacana. A seleção brasileira ajudou muito também para que... Para que isso acontecesse, porque não ficou restrito apenas em um clube, né? Então, quando se fala de seleção brasileira, você se fala de uma geração é, global e isso faz com que abre, abre portas realmente. E aí, você chegou com essa moral no futebol europeu, principalmente na Roma, principalmente na Roma, porque eu cheguei na Roma já como campeão do mundo, né? Nós Nossa, chegamos lá como desculpa, campeão. Chico. Você tava no auge ali, você tava, tava... Tava, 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 tava jogando, tava voando, né? Foi joguei, acabei jogando, joguei a final, campeão contra a Itália. E depois de um ano eu tô jogando na Itália Então <laughs> você já chega Você chega com, com, moral. Moral. com moral Você só chega com moral, não quer dizer que você vai claro. Você vai ser titular absoluto, não A maioria dos nossos jogadores Pecam exatamente por isso Eu cheguei na Roma com moral, mas eu cheguei lá Eu tive que demonstrar pros caras da Roma ó Eu fui campeão do mundo com o Brasil, mas aqui É o Cafu quem estava no time da Roma essa época? Só o Adair, De brasileiro, só de o Adair. brasileiro, tá. Mas o, o Totti já estava? Totti era, era júnior ainda, juvenilzão. Né? É, nós, na, Tote. nós fizemos o Totti. <laughs> Totti cresceu junto com, junto com nós. Lá. Só isso. Só mas isso. é ídolo absoluto. É na, impressionante. Na Itália, né? Impressionante. Mas eu cheguei lá e eu falei, opa, não é porque eu fui campeão do mundo que eu vou chegar aqui agora e não vou ter que correr. Então vou ter que correr. Mais. Vou... Mais. <laughs> mais. É, é verdade. É, a, minha, a minha melhor fase de condicionamento consen... físico foi nos meus três primeiros anos de Roma, cara. Por incrível que pareça. Eu peguei um treinador maluco que era treinador e pre... preparador físico chamado Zedexema. Foi meu primeiro treinador na Roma. O que esse cara fazia de <laughs> preparação física é um absurdo. Eu falava, caramba, mano, também nosso time não ganhava, mas voava ah, dentro de campo e termos mais ah, mas aí você físico. jogava um jogo que era três poupado, pô, aí era mole jogar. Quem ficava poupado? <laughs> ah, tá. Eles falavam, vou te botar. Quem quer descansar? Ó, fulano, <laughs> os caras tudo levantando a mão e você, Marco, pendolino eu. Não, não vou jogar. Pode, mister, pode botar para jogar. Pendolino jogar. é o trem, né? Pendolino é, é, o, é o trem que trem. ia de Roma a Milão na velocidade máxima. A torcida do Isso, Roma. no primeiro ano já tinha a Eu já me habilidade de pendolino, já que eu voava na lateral. Voava, Nossa. voava, modesta parte, voava. E aí eu cheguei lá treinando, mesma coisa. Eu e o Daí puxava fila. Não Só tava tinha vocês um, dois não, de Brasília. É, né? não tava nem aí pros caras. O Daí eu falava, vamos? Eu falei, Bora? Bora. Puxava fila. E treinava pra caramba, jogava, concentrava normal. Na hora do treinamento, o treinador falou: dá 10 voltas, nós vamos dar 10 voltas, vai jogar, nós vamos jogar. Sem tempo ruim. Aí eu fui criando meu espaço. Tinha uma Ganhando. parada com brasileiro lá ou. Não, tipo assim, não. algum técnico que você pegou, que. Que o Denilson até passou por isso, né? De, ah, tinha um treinador que não gostava, gostava de muito de brasileiro. Não. Às vezes tem, rola essa coisa. Nós quebramos o paradigma de, é? de, de, de jogador brasileiro, porque Mas... todos os que eles pegaram lá trabalhavam pra caramba, então eles ficavam loucos. Aham. É, vocês são diferentes dos outros do, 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 ah. do, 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 do... Bra brasileiros. Não, tem nada de diferente, não. Nós estamos aqui pra trabalhar, não tem nada de diferente Bora. dos nossos paisanos, não. Vambora, vambora, vambora. Nunca tive problema, até porque. Eu tinha que me adaptar no sistema deles, não eles se adaptar no meu sistema. Por exemplo, nós brasileiros chegamos na, na, na Europa e queremos que o sistema europeu vai se adaptar no, ah. no nosso esquema. Não, pô. Fala aí. Eu sou um desses. Pensei é? isso. Não vai, esquece. Por isso que eu capenguei um, é, um tempinho. Se tivesse me falado, eu te falava, eu te falava exatamente isso. Não, não. Faltou nós, o conselho, faltou aí. Faltou o conselho, pô. cara. Nós temos, nós temos que se é, adaptar é no, no esquema deles. Como é que um treinador europeu vai mudar todo o esquema tático? para se adaptar ao meu esquema. Eu falei, não. Mas é que o jogador eu... brasileiro, acho que, especialmente pelo talento, ele talvez pense isso, né? Que eu ah, vou chegar lá. E, e não é só campo, ah, né? Vou não desenvolver não é o meu jogo. Não é só campo, não. É a não vida é geral, pra... não, vida, vida, não, cidade, vida, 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 tudo. Vida, é, só campo. É, é o ambiente. Cara. É. cara, eu falei, ou eu me ada... vou, vou me adaptar aqui, ou eu tô na roça. Quer saber? Vou ter que me adaptar. Ligava ah, daí, vamos sair, vamos, vamos para onde? Vamos para tal lugar. Eu falei, deixa que eu me viro me só me dá uma dica de como falar no comecinho o resto. E, agora. e foi... O, o, o Alda tava há quanto tempo, já? O Alda, o Alda ficou no, na Roma há 15 anos, meu. Ele já é, tava lá. ele já tava desgastando, já, tá, já tava gente e tal. Então por, ele foi importante, né? Porque nós ficamos lá... Eu fiquei seis anos com ele, já tava... E nós fomos embora quase junto. Ele já tava seis anos, ah, já, já. Então já, era, já tinha moral é, do caramba, então bom, já né? lá. Então eu falei, Alda, eu tenho que me adaptar aqui, meu. Só vai me dando as dicas de como é, como fazer... Que vai comer, a hora que come, os costumes. Então eu me adapte Em três meses, cara, eu estava adaptado e falando italiano. Três meses? César. Três meses eu estava adaptado e falando italiano. Porque ah, eu, eu, eu concentrei como. com o russo, ele não falava uma palavra de inglês, eu também não. Ele não falava uma palavra italiana, eu também não. Ele não falava português, eu não falava russo. A gente chegava no quarto, levava a televisão e fazia assim pro outro. <laughs> mas uma pergunta eu só na mímica. Eu eu fui obrigado a aprender isso, mas me ajudou isso demais. Foi, foi por, mas partiu de você é concentrar foda. com o cara aqui não, eles que colocaram. É, porque o normal era se concentrar com o é, outro. Né? eu falei pros caras: me coloca com o da Eles falaram: hum, hum, por quê? Ah, você então só vai então falar em já... português. com Você não vai aprender italiano Pô, nunca. Então você vai concentrar Entendeu? com o cara que ah. também não fala, porque assim vocês dois vão ser obrigados a aprender. Isso e eu fiquei um ano com ele, cara. Em três meses eu já estava arranhando já. Eu falei, ó, vou ter que me virar, pedir comida, pedir café, ver nos treinamentos. E nos treinamentos também. Eu vi o posicionamento e vi a maneira que os caras falavam. E como eu sou muito curioso, eu gosto de aprender, é. eu falei, ah, tá, beleza. Aí eu fui pegando e chegava no quarto, eu ia lendo, colocava na televisão. Aí passava o programa na televisão, os caras falavam, você vai ver programa o quê? Político? De, de ciência de economia, eu falei não, vou ver o programa esportivo, pô, claro. porque é o que eu preciso, é o que linguagem, eu vou pegar a linguagem né? que é o que eu vou falar, eu não vou falar de política, os ah. caras entende entende política, eu falo não, de ciência também não, de futebol, deixa comigo, deixa comigo, porque <laughs> é, que é <laughs> o que eu sei fazer, então eu fui vendo jogo e programa esportivo, jogo e programa esportivo, jogo, todo dia jogo e programa esportivo, aí eu escutando os caras falar o que acontecia no jogo fui pegando quanto tempo de Roma seis anos de Roma e Nossa, cinco de você ganhou de quais títulos você ganhou lá o Roma não ganhou um título só cara foi dois é, a Copa Itália e o Campeonato Italiano só que o Campeonato Italiano nós ganhamos depois de 18 anos cara 18 anos o Roma não ganhou um campeonato depois de quanto tempo chegaram lá os outros brasileiros lá o Assunção Aí depois, o chegou, depois chegou depois chegou Antônio Carlos o Assunção chegou o Fábio Júnior chegou o Paulo Sérgio. Depois de um, um ano, cada um ano ia chegando e você foi fazendo esse trabalho de, de adaptação com os caras Depois também. chegou o Emerson e nós fomos fazendo esse trabalho de adaptação com todo mundo. Aí ia chegando a gente e ia acolhendo todo o mundo. O seu melhor momento foi no Milan ou foi na, no, na Roma? Cara, Porque no Mila também se O Mila, né, o Mila em 5 anos, nós ganhamos quase 10 títulos. É né, que o é que é que Mila estava tá né, numa tá... fase. É, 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 é no que no o Roma, também, né? O Roma ele ganha um título a cada 20 anos. É, mais difícil. E a cada 20 anos eu tive a oportunidade de participar desse título. Nós ganhamos o último título do Roma, foi em 2001. Nós estamos em 2022. Olha então, isso. Já passou 20 anos quase conquistar o título. Então fica é o, marcado. O Falcão que jogou lá, Exato, teve aqui também. Exatamente. Falou, ele é ídolo lá, porque exatamente. os caras ganharam o Scudetto lá, que não é sempre que ganha. Não é. O Mila já é mais... Normal, mais comum, mais comum. É mas, maneira, mas agora tá embaixo, né? Agora, agora tá embaixo, tá embaixo agora né? tá embaixo. Você também, pegou não, uma fase também não vai top. Ter. Eu, peguei uma, eu peguei uma fase, uma nossa geração de, quando, de 1990 até 2006, quando eu parei que era impressionante o jogador é. para ser campeão do Pro, para ser melhor do mundo. Você tinha que ser bom, é você é. tinha que ser bom, porque você competia só com cara fera. E agora essa geração não é, não é tão boa com, como a nossa. Você falou nossa do cara. que chegou na home e, e o, o Totti, você viu nasceu o Totti lá. Já, se, já via que ia se tornar o que ele, era, que era, ele foi? Ele era bom. Yeah. Ele era, era diferenciado. O Totti era é diferenciado. Preguiçoso, mas diferenciado. Nós fizemos ele correr lá, porque a gente é. um corria e falava, capitão, não vamos correr não? Bora? Bora? E a gente puxava ele, o daí. Mas já via que ele era diferenciado. Diferenciado. A maneira de bater na bola, como jogava. Ele é inteligentíssimo, jogador. É inteligentíssimo, cara. Posicionamento dentro de campo, impressionante. Isso faz diferença, né? Vai. Até que ano você ficou no Milan? 2006? Fiquei no Milan até 2008. Então você pegou o pato lá? Peguei, pô. Ô, pegou, pegou no, no colo. Ele, no... O Pato, ele Ih, pegou no colo. no colo. Cara... O que, que aconteceu com o Pato? O Pato, quando chegou no Milan, ficava o Calazzi, que batia nele do, do lado esquerdo, o Maldini, que batia nele no central, <laughs> e, eu que, e eu que batia nele do lado direito. <laughs> e o Nesta, quando passava, ainda dava uma rasteira nele. <laughs> só isso. Teve um dia que ficou eu, Maldini, e o... Olha só, eu, Maldini e o Nesta. Teve um dia que eu até apelei com o Calazzi. Eu falei, o Calazzi, você tá, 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 tá pegando muito forte, mano. <laughs> vai mais devagar, você vai machucar o menino machucar o ele menino. ganhou um corpo lá se machucar o ele menino, lá você machucar um menino, eu vou dar em você eu falava, Pato, pega e vai pra cima do que se ele der em você, quando ele passar aqui, eu dou nele pode ir, me... sem medo, sem dó deixa que eu me viro com o Kalasik não tem bronca de medo de ninguém aí ficou, eu, nesta e o Maldini aí tre... treinamento, um contra um a gente falava, quem vai? ninguém queria no Pato, quem vai? vai? vai o Capitano vai, o Maldini me chamava de capitão eu chamava de capitão capitão vai você Aí o Capitão voltava assim, ó. Vai, Néstor, Néstor voltava assim, ó. A gente falava, não dá pra pegar ele, Que coisa? Cara. Não Fumaça. dá pra pegar ele, A gente ele era E Eu falei, muito rápido. quando o Pato chegou, depois de dois meses, eu falei pro Serginho: um dos maiores centravantes da na história do futebol brasileiro, depois dos outros, tá na nossa frente. Nossa Alexandre Senhora. Pato. Cara, isso e, me e dá, dá para E falo pra todo mundo. Quando eu vou em programa de televisão, eu falo. Eu do vi Alexandre ele Pato, eu falo. Sério, cara, eu, é um absurdo, eu falo. Ele é um Quando ele chegou no Milo, eu falei para todo mundo dos maiores centravantes da história do futebol: tá chegar, chegou aqui, ó, Pato. Ele cortava pra direita, ele cortava pra esquerda. Ele batia de direita, batia de esquerda, batia falta. Fazia gol de cabeça. Ele tinha uma força, mano. Na mudança de direção dele, tanto pra direita quanto pra esquerda, que a gente não sabia como pegava ele. E quando ele mudava a direção e dava o tapa, Esquece. eu falava assim: Maldini, bibi! Tchau, tchau. <laughs> não pega. Falava, Maldini, não pega. Maldini. Falei, oh, não pegava. E a, gente Maldini. No, e a gente ficava no treinamento olhando. Pato, vai bater falta, ele ia bater falta. Vai fazer chute a gol, ele ia fazer chute a gol. Capitão Ele era obediente, né, mano? Era, era. Ele era um moleque que tava com vontade de, tava, de aprender, tava. né? Ele, tá, ele tava voando, ele chegou. E eu falo até hoje: e todo mundo pergunta, eu falo, olha, é, pra mim era Alexandre Pato. Os caras dá risada falam, não, mano, pra mim era o Pato. Eu vi o Pato no Milan. Eu não tô falando coisa que vocês colocou colocaram Sim. na televisão, me deram um vídeo para ver. Eu vi, eu treinei contra ele. Eu batia nele no treino, eu dava carrinho nele de cinco metros para ver se eu chegava perto pra dele. E ele. não conseguia. Eu falei, caraca, tá aí. Como Vim pode. embora. Terminou hum. meu contrato, vim embora. Ligo pra um, ligo pra outro. E aí, e nosso como é menino, tá? como é que tá? Machucado. Pô, já machucou? É, teve um probleminha, mas nada de grave, não. Cara, e aí? Nosso menino não joga? Machucado. Aí jogava um jogo, ficava dois fora. Jogava um jogo, jogava dois fora. Foi o Serginho. E o nosso menino? Esquece, não vai jogar. Por quê? Não consegue dar sequência. Como não, Serginho? Nós temos daí o moleque que tava voando. Ah. Não sei. De uma hora pra outra, ele não consegue jogar três jogos seguidos. Se jogou... Cara, essa pergunta cara, até acho que difícil para ele responder. Ele conseguiu seguidos, cara. Que tristeza ouvir isso, cara. Porque eu que vi hora. também ele começar e e, foi, e, e, e foi, tem e foi uma lacuna ou... aí, tem uma lacuna foi aí que era para ou... ele preencher. E foi Exato. difícil detectar o que que ele tinha, né? O problema é... que ele tinha foi demorou. Não, ou... não descobriram. Não descobriram, tanto é que ele não dava sequência. Ele foi pro São Paulo, não deu sequência. Porque ele foi ele pro Corinthians não deu sequência. Cirurgia, eu acho, né? só não, só não tinha. Nada. Muito les... Muita lesão muscular, né? Muita lesão é, muscular. É, é. E ficou então, forte. Foi por cirurgia, eu acho. Não, não que eu lembro. É inexplicável. E ele chegou lá, encorpar, ficou encorpado, Isso, começou a fazer eu, musculação, pô, fazer, musculação. fazer musculação. Com a gente vai fazer musculação, moleque. Vamos botar música nessas pernas que essas pernas aí vai dar muito trabalho para nós. Então eu ia, ele chegava, tava na musculação, saía do treino e falava: Você tá onde? Vai para onde? Eu falei, eu vou para musculação. Depois do treino eu vou, pô, Você, você tava... teve contato depois com ele? Teve uma coisa de cabeça, assim, de desfocar um cara, pouco? Cara, eu fui no casamento, você ter ideia, eu fui no casamento dele no Rio de Janeiro. A gente Então tava... amizade, ele tinha amizade com meus filhos, cara. Uhum. Eu acolhi ele como filho, mano. A vida dele era ficar com o Danilo e com o Elito, meus dois filhos, pô. Em milão. Então, tudo que eu fazia com o Danilo fazia, eu falava, liga pro Pato, pede, chama ele pra sair, que é da idade de vocês, né, meu? Sim. Então vocês sabem o que falar, mas não deixa ele sozinho em casa, não. Enquanto os pais deles não chegarem, não deixa ele sozinho em casa. Então, toda vez que eu saia para jantar, Pato, tô saindo para jantar, tô passando aí pra te pegar. Falava, Danilo, passa lá, pega o pato lá. O hélio passa lá, pega o pato. Então, ele sempre, sempre tava com meus filhos. Fiz isso com o Kaká também, no Mila. Vai, fica com os moleques aí, Kaká, Da idade, é, da idade né? de aí vocês. O Cacá falou, não, mano, eu vou pra igreja. vocês não ficar sozinho <laughs> E, cara, eu vi no pato um potencial um potencial de centroavante que há muito tempo eu não tinha visto, cara. E olha que eu joguei com o Romário, com o Bebeto, Pô, com o Ronaldo, com o Careca. Só isso. Edmundo, caramba, meu, Luizão, falei, olha. Chevchenko. Chevchenko, Izagi, Batistuta, Valbo. Tô tentando lembrar de algum. Caramba. Vocês pegou só os. Cara, só top, é difícil top, pra top. você um dos melhores ou o melhor. Não, é não europeu, não brasileiro. Não, é Europeu. Difícil. Cara, e você o, o Shevchenko fazia gol que nem água. Também os cruzamentos é que nem. Do parecia lado que a gente jogava pra mão. O Isaac, quando a gente chegava rede de fundo, o Isaac já falava assim, ó, ele ficava de olho fechado, parado que a bola ia bater e entrar nele. O Batistuta, o Crespo impressionante, mano. É, o Crispo no, no Mila falava, capitano, ai ah, que tranquilita. Tá? <laughs> Chegava ali de fundo, já esperava. Ah, duf, que ah, que tranquilita. Tá? <laughs> a gente correndo correr, aqui, ele é falou, você corre do lado, Serginho do outro, eu fico só aqui é, assim, é, assim. Que ó. beleza. Só joga... Ele fez o gol contra o <laughs> é Ajax, <laughs> mano. Acho que foi um dos gols mais bonitos que ele fez. Cruzamento 1 um a 0 foi esse jogo, passe meio gol dele. Cara, mas foi um cruzamento da linha de fundo, mas foi de tão longe, tão longe. Ele pegou a bola de cabeça do pico da área contrária, mano. Nossa. E meteu aqui, ó. Quando eu vi a bola indo, eu falei, caraca, meu, que golaço. Ele veio me abraçar lá do outro lado. Falei, falei, ele é fácil jogar comigo. Né? <laughs> Aí ele meteu? Aí eu falei, pra ele é fácil jogar comigo. Aí né? eu falei, vai, vai, vai fazer seus golzinhos, vai. Eu joguei com muitos E, o, e o Kaká foi melhor do mundo. Nessa época, em 2007. Época. Nessa o nosso época. último brasileiro. Nosso último brasileiro. Ali, ele, cara, aquela temporada dele foi um absurdo. Foi a melhor temporada. Foi a temporada que ele foi campeão, foi o considerado o melhor do mundo. Isso, 2007. Ele voou. Nossa. Tava voando, voando, voando. Força, velocidade, tudo, técnica. Tudo, tudo, Pra você ter ideia, o Pato tinha mais força, mais velocidade, mais técnica do que o Kaká. É, é isso não se explica. Ele, ele tinha mais, cara. E não se explica. É, que coisa. Eu falava... Pato vai dar certo. E o Kaká viu as brechas, aproveitou, treinou, teve pouca lesão. E deu sequência na carreira que o time tá. O Pato tava entrando num time, meu, que foi a mesma coisa que o Kaká entrou, cara. Mesmo processo, o time ia jogar né? para ele. Se o Pato começasse a jogar, a gente ia falar, fio... Vai embora. Vai embora. Joga no Pato. E o Celote gostava. O Celote gostava disso. A gente falava, Mister... Eu cheguei a falar com o Mister. É diverso, não? É diferente de todos os outros, né? O Mister falou... Esse é diferenciado. Cara, que doideira isso. Cara, cara e, o pato, e o pato não andou. Que era, doideira. Era ele, de... ele abriu o programa e falando. Muitas vezes a galera acha que só o talento resolve. Não resolve. Precisa de uma sequência. Precisa de sequência. De Nem fatos... sempre o talento vai ser o... vai ser o melhor, vai vencer, cara. Você precisa de sequência foco. e foco. foco. Você dá, dá palestra, obviamente. Você fala muito sobre isso, né? Eu falo. Porque cabe muito, né? Para o mundo Nossa, corporativo, né? Bastante. Eu faço muito. Eu nem falo palestra, eu faço bate-papo. Os caras falam que a favor vou te contratar para uma palestra. Eu Falei, não. Me contrata para um bate-papo, que vai ficar bem mais, mais informal, vai ficar bacana. Ah. Porque no bate-papo você vai tirar sua dúvida, você vai tirar sua, você vai tirar sua, você vai tirar sua. Se é palestra, eu vou falar assim: ó, começar a passar o slider eu vou mostrar para vocês o que eu quero. Não é o que vocês querem. Às vezes o que vocês querem é diferente do que eu quero. Eu posso mostrar campeão do mundo, campeão na Roma, campeão no Mila. Olha que jogo legal. Você tem alguma curiosidade? Todo mundo tem. Todo cara. mundo. Uhum. Você tem alguma pergunta? Todo mundo tem. Uhum. Uhum. Aí os caras que me contratam falam assim, mas será que eles vão fazer pergunta? Eu falo, Uba. é melhor vocês vão ter que parar as <laughs> perguntas, porque todo mundo vai fazer uma pergunta. Porque eu, eu comparo muito o corporativo com, com o futebol. É a, mesma, é, é a mesma coisa. O corporativo ele luta para bater meta. O futebol luta para conquistar título. E para conquistar título, como é que você tem que estar? Tá? Sempre com os melhores. E para bater as suas metas na empresa, você tem que estar tá sempre com os melhores. E fazendo dos melhores, que eles sejam os melhores naquilo que eles fazem. No futebol, eu tenho que fazer com que os meninos sejam os melhores nas suas posições. Que cada um dentro da sua posição seja o melhor. Você vai ser o melhor jogador da Copa do Mundo, o melhor do mundo? Não. Mas na minha posição, você é o melhor. Então, você vai ser o melhor vendedor de dessa empresa? Talvez não, mas no que você faz, você vai ser o melhor, porque se você for o melhor na sua posição e o outro for melhor na posição dele, cada um for melhor naquilo que faz, se você juntar os melhores naquilo que fazem com o um único pensamento que é bater meta, ou conquistar títulos, você vai fazer. Como é que você faz isso? Dando responsabilidade para eles mostrando que eles são todo mundo iguais, mas que eles são os melhores naquilo que eles fazem. Mas né, falam com a facilidade, né? Impressionante. Vai vendo da empresa. Não, assim. e e aí então, ligou... então, pode, concluir, é? pode e a, concluir. E aí, e aí eu faço essa comparação e, e é real porque eles me perguntam muito. Como é que você fez para liderar um time na final da Copa do Mundo? O que que você falou para eles na final da Copa do Mundo? O que que você fala para um atleta no final da Copa do Mundo? passa exatamente tudo que você fez para chegar aqui até agora até agora filho você escalou não... a montanha falta... escalou a montanha eu tô... não muda <laughs> o último degrau você é. vai falar é uma final de Copa do Mundo eu, eu reverto a pergunta isso é um final de Copa do Mundo você vai falar o quê para um cara que está disputando uma final de Copa do Mundo da sequência que fez você chegar até lá pô. para você chegar lá até a final da Copa do Mundo você teve que passar por vários obstáculos você chegou lá esse é seu último obstáculo pô. tá aí tá na sua frente a conquista depende de vocês agora, não depende de mais ninguém. E tem aquelas motivações. Imagine você chegar em casa, seu filho fala parabéns, paizão, você é campeão. Nossa. Parabéns papai, um beijo você é campeão. Existe coisa melhor do que isso? É louco. Ou você chegar em casa como um derrotado. O que vocês querem? Ah, tá na mão de vocês. Aí eu comparo com o mundo corporativo e falo para eles sejam os melhores no que vocês fazem, cara. É muito simples. E eu dou o meu exemplo. Eu falo para eles, olha, é, na Copa do Mundo, por exemplo. Eu, não, eu sabia que eu não ia ser o melhor jogador da Copa. Mas eu também sabia que não ia ter lateral melhor do que eu. Tinha certeza absoluta. Por quê? Porque eu quero ser o melhor lateral da Copa. Não o melhor jogador da Copa, mas o melhor lateral eu vou. Você. Porque se eu for o melhor lateral da Copa, o Marcão foi o melhor goleiro, o Denilson for o melhor ponta, o Ronaldo o melhor centroavante. O Kleber o melhor meia. Pronto. Acabou. Pronto. É isso que eu preciso. Que vocês sejam os melhores naquilo que vocês fazem, independente do que vocês vão fazer. Seja o melhor câmera, o melhor fotógrafo, o melhor tiazinha que serve o café, o melhor porteiro. Faça o seu trabalho da melhor maneira que você tem que fazer. E faça com que eles sintam essa responsabilidade. Se sintam importante. Não tem coisa melhor do que você chegar no lugar e você se sentir importante. Por exemplo, a tiazinha que serve o café. Todo mundo chama ela pelo nome. Porque todo mundo conhece ela. Dona Maria. Tu, como é que a senhora tá? Bom dia, Dona Maria. O café da senhora não tem igual. Café da senhora é o melhor do mundo. Sabe como é que ela vai te trazer esse café? Numa bandeja, limpinha, com coração. Ela fala: "Puxa, eu sou a melhor fazedora de café aqui". É isso. Ela vai se sentir importante. Dá essa importância para ela. Você acha que em 2006 legal isso, faltou, faltou foco, faltou, faltou disciplina. Faltou. Porque talento da... tinha, né? Ta eu falei no começo, nem sempre o talento <laughs> Caramba, vence. Caramba, se tinha talento ali. Nem sempre o talento vence, cara. Se você não tiver focado, se você não tiver objetivo, se você não jogar com o grupo, o talento não vence. E 2006 foi o, 2006 foi o maior exemplo disso, cara. Foi o maior exemplo mesmo. 82 foi o maior exemplo disso, 86 foi o maior exemplo disso. Eu converso com, com os caras de 86, eu converso com os caras de 82, como converso com o de 94, com o de 98, com o de 2002, com o de 2006, cara. 2006 estava completamente fora de foco, cara. Do A ao Z, do treinador até o ponto de esquerda. Que coisa. A ponto de eu falar assim: olha, se não mudar, nós vamos perder. Não faça dessa maneira que nós vamos ser prejudicados. E eu tô falando porque eu, eu, eu quero não, ganhar. Você não, você não jogou com a Copa Imagina, do mundo. Eu, né? eu quero ganhar. Se nós fizermos dessa maneira, nós vamos ser prejudicados. De dito, dito feito, fomos prejudicados. Nem sempre o talento vence, cara. Principalmente quando se trata de seleção. E quando eles falam, ah, fulano ganhou a Copa do Mundo sozinho, é mentira. Ninguém ganha a Copa do Mundo sozinho. Então, o talento tem que ter, mas você tem que estar tá com todo mundo cercado, cercando esse talento. mesmo. Senão sozinho ele não vai, cara. Não vai. O, o, o quarteto mágico nosso na Copa Pelo do amor Mundo de 2000, 2006, eu fui o primeiro a falar para ele, professor, nós vamos sofrer, meu. O senhor tá fugindo <laughs> do estilo do senhor. Não vai dar certo. Escolhe! É... escolha. O senhor é o treinador, o senhor é o comandante. O senhor tem o poder de escolha. E o que o senhor escolher nós só vamos matar, vamos, vamos acatar, botar vamos, os melhores. Vamos, vamos botar os melhores. Você tem lá Adriano, Kaká, Ronaldo, Ad... Rivaldo, Ronaldinho, Ronaldinho Robinho, Juninho Pernambucano no banco, Ricardinho. Ricardinho, mas o senhor precisa definir. O senhor nunca fugiu do esquema tático do senhor que foi o 4-4-2. A única vez que o senhor saiu do 4-4-2 foi, foi em 94, mas o senhor tirou e colocou o Zinho, que formava, formava o quarto no meio de campo. Que ele saía mais para ataque, porque você viu que tem uma deficiência ali. Desde quando eu conheço o senhor como jogador e jogador do senhor, o senhor nunca mudou o seu esquema tático. O senhor sempre jogou no 4-4-2. O senhor nunca fugiu dessas características. Com dois volantes pegador, que nem era o Dunga e Mauro Silva. Com dois volantes pegador, que nem era o Kleberson e o Gilberto e Silva e vinha de outras gerações. Não muda. Mudou completamente as características. E não adianta, mano. Tá aí, tá aí uma uma diferença. Tá aí uma diferença, né? Você um. tem experiência o suficiente para falar de seleção e de Copa do Mundo, principalmente. Tá aí uma diferença de 94, de 98, 2002. 2002. Tem, tem diferenças para 2006, que é justamente, enfim, comprometimento, questão tática, é, foco tem, tem diferença de uma copa para outra das que ganharam eu falei que não tem diferença Entendeu? essa não ganhou então essa tem uma diferença né porque essa tem uma diferença eu falo para você que não dá para comparar as que ganharam você não compara uma seleção que, que ah, é vou vencedora, comparar, é. 94 2002 duas seleções campeã 98, 98 chegou no final ah 82 para 86 caraca melhor seleção taticamente considerado por que que não ganharam vocês já, já perguntaram para os caras de 82 por que, que eles não ganharam aquela Copa? O que, que eles falam dos bastidores? Perguntaram em 86 os o que, que eles falam dos bastidores? Ai, ninguém pergunta, ninguém fala. Eu pergunto para todo mundo. Eles e aí, não... como é que foi? Ixi, é só essa a resposta, já está aí. Ixi. 2006 a mesma coisa, cara. 2006 começou bagunçado e terminou bagunçado. Começou bagunçado e terminou bagunçado. Diferente de 2002, que nós chegamos lá desacreditado por todo mundo, todo mundo, classificou no último jogo contra a Venezuela, nós éramos a décima seleção da Copa do Mundo, ninguém acreditava que o Brasil ia chegar na final, ninguém. E quando eu vou nas palestras, eu falo, não adianta falar para mim hoje que você acreditou no Brasil, que você não acreditou. Nós saímos daqui desacreditado por todo mundo. Vocês falaram que nosso time não ia chegar a lugar nenhum. E nós somos campeões. Por quê? Invictos. Invictos. Se unimos, reunimos todo mundo, falamos: não importa quem vai jogar. O que importa é o nosso objetivo, é ser campeão do mundo. E para ser campeão do mundo, eu preciso que todo mundo esteja bem e pronto, independente do minuto que vai jogar. E eu uso o meu exemplo. Cara, com 15 minutos, na final da Copa do Mundo em 94, o Parreira falou assim: Cafu, você vai entrar, tá preparado? Preparadíssimo. Precisa entrar agora? Já Sim. aqueceu? Já tô aquecido. Ah. Ele olhou para pro, pro Moura: Tá aquecido. Agora. Eu já entro preparado. Eu já entro em campo preparado, porque a oportunidade pode aparecer a qualquer momento. Você entrou contra os Estados Unidos também. Entrei com os Estados Unidos quando o Leonardo quando foi expulso. Leonardo, é, Olha a fumaça o, que eu entrei. E o, e o branco estava esperando para entrar. Mas, <laughs> foi você. Então, e o Parreira comprou a briga e me colocou. Ele falou: não, preciso colocar um, um jovem com gás que pode fazer e, e voltar nessa facilidade. Estava 40 graus, vou colocar o Cafu. Colocou: opa, pronto para a lateral esquerda, Cafu? Copa do Mundo? Lógico, prontíssimo. Tem que estar pronto pra qualquer momento. Por isso momento. que você foi pra final. Exato. Por isso que você entrou na final. Pronto pra a qualquer momento, cara. Hoje em dia, os meninos entram dentro, Eu vejo os meninos entrando dentro de campo, eles estão com a chuteira pendurada aqui no <laughs> pescoço. É, é verdade. <laughs> no WhatsApp. Ah, pô, é verdade. Chuteira pera, pendurada no pescoço. espera né? deixa eu fazer uma selfie primeiro aqui, fazer uma A caneleira na mão, a chuteira baixada Eu falo, se precisar entrar com dois minutos de jogo. Ah, não. Pera aí, pera aí, aí. Tem que colocar a caneleira, tem que amarrar a faixa. Ah, eu numa dessa aí, o treinador falou: não vai entrar mais, não. Não vai entrar mais, não. É. Aí você aprendeu. Moleque. É, aí você aprendeu. Moleque, moleque. Vem, Denilson. Aí eu fui ó, botar a caneleira, amarrar a Ele olhou pra trás e falou assim: mano, vai vir mais, não. Tem alguém pronto aí? Tem. Entra. precisa vir mais, ah, não. Não entrei mais. Mas sabe, que, sabe a palavra que usa, o que chama isso? É comprometimento. O que falta hoje pro futebol brasileiro é comprometimento e profissionalismo. Nós não temos. Comprometimento e profissionalismo. Um atleta profissional, cara. Não pode entrar dentro de campo com a chuteira amarrada no pescoço, com a caneleira na mão, a chuteira baixada, sem estar pronto para ir para a batalha, mano. Não, já cara, começa, começa lá no vestiário. Começa no já, vestiário, já, já, cara, já tem que tá... Infelizmente não, não pode, meu. Eu, eu falo para esses meninos, gente, vocês têm que ter comprometimento, cara. É o clube que paga vocês, é é o trabalho de vocês, é a profissão de vocês, cara. Vocês recebem só para isso, só para jogar. Jogar bem ou mal é outro discurso. Ganhar um campeonato é outro discurso. Você vai ganhar um jogo é outro discurso. Mas, cara, mostrar comprometimento com uma instituição que te paga e paga muito bem é o mínimo que nós temos que fazer. Mostrar respeito com a torcida, sim. Nós temos que mostrar respeito dessa maneira. Entrando dentro de campo pronto para jogar. Cara, eu fico maluco quando eu vejo isso. O jogador. <laughs> aí para, aí fica lá no banco de reserva, o chicote estralando lá e os caras aqui assim, ó. Trocando uma ideia. Tá. Ah, pra é, pra quem foi tão comprometido, deve ser doído mesmo. Não, é. Olhar. É, cara. Pra quem eu, foi tão eu, quando eu vejo, eu falo: olha, eu não acredito nisso. para quem foi comprometido, é comprometido. Isso, isso sim é inaceitável. Porque é uma falta de respeito, sim. Com a instituição que te paga. Isso sim é uma falta de respeito. Agora, perder jogo, não, não, é falta de respeito. Jogar mal não é falta de respeito. Perder título não é falta de respeito. Porque isso é inerente da nossa profissão. Nós não vamos ganhar sempre. Claro. Não vai vender sempre. Claro. Mas o comprometimento é inerente, sim, a nossa profissão. É obrigatório, né? é obrigatório. Isso tem que ser obrigatório. Cafu, como é, como é que é ser embaixador, cara, de uma de uma Copa do Mundo, representante da FIFA pelo mundo? Como é que é isso para você, cara? Cara, é, é super legal, é super gratificante, cara. O carinho e o respeito que eles têm por mim lá fora, é... aqui também tem um respeito e um carinho muito grande. Mas quando eu chego lá fora nesses eventos, cara, já só, só da saída aqui do Brasil já, já, já é diferente. A chegada, ah, isso aqui que eu diga, né? A chegada lá, Sim. então, é, é impressionante. Eles não deixam você fazer nada. Os caras te pega dentro do avião, te coloca dentro, dentro do quarto do hotel com a sua mala ela já é lá pronta. Mas é é gratificante porque tem todo um histórico, tem uma história nisso, né? Tudo o que eu fiz, o comprometimento que eu tive, a entrega que eu dou em tudo que eu faço. Hoje ser embaixador do Qatar para a Copa do Mundo é, para mim, é... é de extremo orgulho. Eu sinto orgulhoso, cara. Aquele cara que pegava o, o trem às quatro horas da manhã para ir treinar lá no Itaquaquecetuba, hoje é embaixador da Copa do Qatar para 2022. Os maiores representantes da quando se fala de Copa do Mundo embaixador sou eu. Eles têm cinco embaixadores. De, de cinco continentes e eu sou embaixador aqui do nosso, representando o nosso Sim. continente e representando o, o nosso país, cara. Isso é, é de, extremo, de extremo orgulho. É sinal de que tudo aquilo que eu fiz, todo o trabalho que eu fiz, todo o sacrifício e comprometimento, comprometimento que eu tive, está tendo os frutos agora. Então, eu sou embaixador do Catar, sou embaixador da FIFA, faço parte do Legends, mas o mais importante é do State Holds, é fazer parte dessa comissão que discute todo o regulamento e mudança no... No futebol, poucas pessoas sabem, eu acho eu acho que quase ninguém, ninguém sabe que eu faço parte dessa comissão do State Roads. Então, toda mudança que você vê no futebol, desde o VAR, bola com chip, lateral com pé, essa eu já estou antecipando para vocês. Opa! É, tirar impedimento, colocar impedimento, tirar barreira, tirar goleiro, tá, é uma confusão nessa nessa comissão nossa, mas é muito bacana, porque nós temos uma comissão de pessoas extremamente competentes, que todas as demandas que vêm para nós, nós estudamos com esses 11. Vamos colocar, intelectuais do, do, futebol. Do, do futebol que discute regulamento, mas regulamento para o bem. Tudo que nós discutimos na nossa mesa, que nós colocamos em pauta, é para melhorias do futebol. Para que o futebol possa ficar melhor e qual, qual é a diferença da International Board aí para... Nós pra mandamos para a International Board. Nós decidimos, Vocês mandam, nós, a nós decidimos, sugestão, mandamos para a International ir. Board e a International Board veta tudo que Porque nós Porque eles são ele. conservadores, eles mudaram esse, muito, né? Eles mudaram, melhoraram muito nos últimos anos, né? Porque eles não queriam mudar as a regras. A International na, tá. Board, se você fosse lá com uma caneta aqui no a cidade deles, eles nem conversavam com você. Né? Então, nós aos poucos fomos fazendo com que, que eles entendessem que é uma mentalidade um pouco mais. É um regulamento mais antigo, as regras do futebol eram mais regra, uma regra antigas. Nós temos que fazer uma regra nova. Temos uma que regra, se adaptar, à adaptar a tecnologia. Adaptar tecnologia, dependendo do tipo de tecnologia, que algumas eu não concordo eu não vou concordar nunca, que é uma das nossas brigas <laughs> na, na FIFA. Então, tudo que eles colocavam pra, de pauta para nossas, as nossas, as nossas reuniões dura três dias seguidos, dez horas. Pra você ter ideia. Dez horas por três dias seguidos. Então, nós fazemos 30 horas de reunião para você decidir uma regra do futebol. Então, quando, a, quando vem uma decisão, é porque foi estudada, foi discutida, foi testada, todas elas é testada pela nossa comissão, desde o VAR, desde a bola com chip, lateral é, com o pé. desde o lateral com o pé, que tá uma briga, tá uma briga muito grande, das substituições, principalmente na, na prorrogação, porque o pior momento do jogador e o cansaço, ele vem quando tem uma prorrogação. Claro. claro. Então, por que não ter Duas ou três substituições na prorrogação, já que nós queremos ver é, mais qualidade de gol, mais rendimento dos jogadores. As que vão se manter, as então. cinco devem se manter. Vai manter, né? vai manter. Então, que por que uma não, coloca, pra uma, pandemia por que não coloca mais substituições para que você possa dar mais dinâmica no jogo? E até no tempo normal. E no tempo normal foi uma briga muito grande que eles não quiseram mudar, mas a prorrogação eles falaram não, na prorrogação faz sentido porque nós queremos ver o maior número de gols possível. Se você ver o maior número de gols cansado, não tem como. Ah. Então, conseguimos fazer com que eles passassem. O VAR foi <laughs> o, bar, o VAR foi uma briga tremenda e tem também a Copa do Mundo a cada dois anos que tá uma, tá uma briga grande está <laughs> uma briga feia lá. E eu sou sempre o chato da história nesse, nesse aspecto, porque eles, nós temos que dar a nossa opinião, e tem que justificar a opinião. O claro. Não é só dar lá e falar o porquê. O VAR, por exemplo, quando o Colina lançou para gente, ele veio com o regulamento do VAR, que eu falei, caramba, eu sou realmente ignorante, sou leigo, eu parei de entender de regra de futebol, não entendo futebol. Ah. Porque eu falei, Colina, é, deixa eu falar uma coisa para você. Todo mundo concordou com você, né? Eu não concordo. Ele falou, não, não concordo. Eu não concordo porque não ficou claro para mim. Se não ficou claro para mim, imagine para uma outra pessoa que está lá fora, Colina, para entender. Talvez para você seja mais fácil, porque você, vocês que estão lançando esse novo sistema do VAR. Porque, Colina, deixa eu te falar. Eu sou o capitão do time. Eu estou vendo uma jogada ali que eu tenho dúvida nela. Eu posso falar para você, árbitro, pedir o VAR? O treinador pode pedir para você ver o, bar, o VAR? A torcida pode gritar lá e você vai pedir o VAR? Outra coisa, Colina, quantas paradas vai ter no jogo o VAR? E se eu pedir o VAR e tiver errado, qual vai ser a minha punição? Isso se tiver um contra-ataque faltando dois minutos para terminar o jogo, eu tô na dúvida, eu vou lá malandramente e peço o VAR. Essas tuas dúvidas todas num primeiro relatório. No primeiro relatório, Então, né? até chegar esse protocolo foi. Exato. Das Demo... quatro Nossa, chamadas ali. Né? Demorou. Catão, pênalti. Mas tem mais as chamadas hoje. Eu falei para ele, e aí, Colina, quem vai decidir? Ou você, árbitro, vai decidir quando tem que parar ou não? Na dúvida você vai lá e fala, eu vou chamar o VAR. É só o VAR, né? Só o VAR que decide. Só é o VAR que decide hoje. Eu falei, Colina, é... depois de todas essas dúvidas que eu já te passei, você não vai tirar muita autonomia do árbitro? É, isso é um problema. Você não tira a autonomia do árbitro, Colina? Ele falou: não, o árbitro vai ficar protegido. Colina, até eu que não sou árbitro vou ficar protegido. É verdade, ele é fica, isso. Ficava maluco por quê? Claro, Colina. Qualquer dúvida Uma que eu dúvida. tiver, eu vou chamar o VAR. E se eu errar, o VAR vai corrigir. Então você tira a autonomia do Tito. árbitro. Deixa o cara inseguro. Você deixa o cara inseguro. Ah. E quando ele é chamado, ele já sabe. É, hum. Ele já sabe. Hum. Deu Colina. Aí eu fui mais além e falei: Corina, por que você apitou a final da Copa do Mundo de 2002 entre Brasil e, e Alemanha? Ele falou: porque me escolheram. Não, porque você é o melhor. Porque você for o melhor e é o melhor, sim, VAR. Porque nós respeitamos você. Todo mundo respeita a sua decisão. Você pode até errar na sua decisão, mas nós vamos saber que você errou porque todo mundo comete erro. Que você não vai prevalecer nem A e nem B. Porque você tem autoridade dentro de campo. Se você expulsar um cara na final da Copa do Mundo, você expulsou. Hoje em dia, se você colocar esse VAR, Colina, acabou. Você tira a autonomia do árbitro. E nós tiramos a autonomia do árbitro. E outro detalhe importantíssimo: eu falei, Colina, quanto tempo vai durar para você analisar um gol, uma jogada difícil? Quanto tempo vai demorar para você analisar um gol no VAR? Vocês estão falando que o VAR vai aumentar o número de gols. Quando ele falou que vai aumentar o número de gols, a minha prime... A prime... o primeiro questionamento eu falei, vai diminuir o número de gols. Vai diminuir, Colina, e eu vou te mostrar porque vai diminuir depois lá dentro de campo. E aí nós para o campo antes de... antes de chegar lá. Eu falei, Colina, vai parar mais, o... vai parar mais o futebol. Vai ficar menos dinâmico do que nós queremos. Porque toda jogar, toda dúvida, você vai ter que chamar o VAR. Acabou a dúvida do futebol. O futebol hoje não tem mais dúvida. Então deixa eu entender, você sempre foi contra o VAR como ferramenta? Ou, ou da forma como estava sendo feita? Da forma Isso. como estava ah. sendo feita. Ok. Da forma como estava sendo feita. Hoje, hoje você concorda. Com algumas coisas ainda não concordo. Uh -huh. Porque eu não posso concordar que o cara está impedido porque a unha dele está maior <laughs> do que a minha. Isso tem que mudar. É um absurdo, Isso Chico, não pode. O cara fala, ah, mas você viu lá o dedo dele, a linha azul com a vermelha. Não, e às vezes postou... a gente olha a imagem e fala assim, mano, esse cara tá legal. E aí, cara, ah, não, mas a tecnologia do impedimento. Então, você concorda comigo que é uma chance menos de gol? É. né Então claro. você não vai aumentar o número de gols, você vai diminuir, Colina. Você vai diminuir, porque na dúvida, você vai chamar o VAR, o var, não, o var e vai. Não, e às anular. vezes sai um gol o cara fala: não, mas teve um puxãozinho teve um puxão, aqui. Um, puxão, um puxãozinho anula. que tem normal. É anula. Isso, é, anula. Cara, interpreta. É a palavra interpretativa. Eu <laughs> cara fala que é chato. Interpretação. É. Ó. Como é que você pode usar essa palavra in interpretativa? no mesmo lance, cara, ou é ou não é, Colina, ou é ou não é, e hoje o que eu mais escuto os, os, os ex-árbitros falar na televisão, ah, mas isso é interpretativo, cara, se bateu na mão na área sua e bateu na dele, acabou, é visível, não é interpretativo, é visível, a bola bateu do mesmo lado, do mesmo lado, acabou, então, tira essa palavra, ou é pênalti ou não é pênalti, Aí ele vai consultar. O VAR constou que aquele lance, a bola, estava meio metro <laughs> da linha de fundo. Então, não é um tiro direto pro gol. Aí, na interpretação do árbitro, não é perigo de gol. Compensação: aqui que bateu na mão do Denilson estava meio metro para dentro do gol. A bola ia para gol. Na minha interpretação, é gol. A ah, capa. Para, você acha que ficou muito mecânico? Mas, ficou assim. muito lógico. Ficou Mas na um Europa, na Europa, os caras estão mais ágil, né? Na Europa, os caras estão mais é um ágil. Segundo, filho. O árbitro só vai lá ver o VAR realmente se a dúvida for muito grande, porque os caras do VAR lá dentro né, já falam: "Meu, segue." Segue. Respeita ah. a decisão de campo. Respeita, respeita o hábito que tá lá dentro. Mas, mas aí é o que eu falo lá no jogo aberto. assim, A, a educação dos atletas na Europa. Ah, isso também facilita. Porque cara, aqui o cara fica quatro é, minutos Cafu. pedindo pra você falar, mano. um Cafu, tempo, mano. Eu tô indo lá ver, o cara, tô cara ver, um tempo. O árbitro Olha, até a cabine eu lá acho toda que deu, hora, entendeu? pô. Que coisa chata isso, mano. Acho que acabou de falar o que eu ia falar. É, é exatamente isso. Cara, na Europa, o árbitro fala. Espera um pouquinho. Acabou. Sabe o que o jogador fica? fazendo? Um batendo papo com o outro. É, então. Caramba, e aí, mano? Mas vamos jantar hoje aonde? É, vamos porque eu. eu aqui eu não. Não. é a decisão. E eles falam com o adversário, ô, oh, depois do jogo. Isso. Vocês vão jantar. Vou tomar choque em qual pub lá? Boa, oh, boa. O pub do. Do Clop é Férem. Vamos lá e <laughs> é, e o árbitro lá desse. Aí o árbitro vem e fala. É isso. Aqui. Nossa. Mas, mas é culpa nossa, Chico. É, é, culpa, é culpa do árbitro. Eu, eu, eu bato sempre nessa tecla. É culpa dele. Uma vez que o árbitro apitou, tá aqui, ó. Eu apitei, aí vem esse aqui, esse aqui, esse aqui e esse aqui. Aí o árbitro começa a fazer assim, ó. Andar de costa. Andar de costa. Esse cara aqui, ó. Fica parado. Eu apitei e fiquei parado. Cruzo o braço. Tocou em mim cartão amarelo. Tocou de novo <laughs> vermelho. É o, é, único, é o único, infelizmente, é, é o isso. único jeito de educar os nossos jogadores dentro de campo. O árbitro tem que ficar parado, estátua. Não se apitou, fica parado. Mano, esses dias o, o Diego Souza roubou o cartão da mão do juiz, cara, e não foi expulso. <laughs> Olha o, absurdo. Olha o absurdo que nós chegamos. É isso, cara. E como é que nós vamos respeitar o árbitro dessa maneira? Não, não tem como. Eu vou no VAR, acabou. Existe uma comissão para levar o árbitro no, bar, no VAR. isso. Os jogadores fazem uma comissão para levar é. ele aqui no Brasil. É um absurdo. Eu, então, se ele desceu com o vestiário, os caras os vão, cara vão com ele. Então, eu, árbitro, apitei, estou parado. Falta. Ah, vai ver o VAR. Não é você que decide se eu vou ver o VAR ou não. Você não decide, você não manda, se tem que ver o VAR, não. Você só tem que jogar bola. Se <laughs> era o Godoy na nossa época, falava assim, o moleque, vai jogar bola. Quem vê o, o VAR sou eu. Você nem chega aqui perto, fala o Godoy, vai, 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 Você discutia, você dava risada, mas existia o respeito, claro. Existia um respeito muito grande na nossa época, com o Bandeirinha, com o quarto homem, com o juiz, com o árbitro. Cara, apitou, apitou, você xingava, falava, mas você nem tocava nele, dava risada, pô... Dá, dá, dá. Você falava, pô, Godoy, caramba, meu, não foi falta, não foi pena. Já pita esse negócio direito aí. Olha como é que nós falávamos com ele. Ele falava assim pra mim, joga a sua bolinha aí que seu time tá uma porcaria. Eu falei, vai tá bom. <laughs> Se você fizer isso hoje dentro de campo, esquece. O, o árbitro falou que o meu time tá uma porcaria, que eu tenho que jogar minha bolinha, que eu tenho que não sei o quê. Eu... E, e aí vai, mas só pra finalizar do, do árbitro e do VAR, o que eles fazem hoje com os árbitros é uma falta de respeito, mas é culpa dos árbitros porque deixa, porque deixa. Uma vez que o árbitro apitou, acabou. Ele apitou. Nós estamos com uma mania hoje no futebol brasileiro, cara, uma mania muito feia. Nós estamos retrucando com tudo. O futebol brasileiro está ficando feio de ver. Tudo é motivo para briga. Tudo é motivo para discussão. Tudo é motivo para você reprimir o árbitro, o seu companheiro. O zagueiro hoje dá um carrinho, ele vai lá na torcida e. Cara, deu um carrinho, levanta, mano, irmão. Vida que segue, vambora. filho. Vambora, você não fez mais do que sua obrigação de dar um carrinho, você é o zagueiro. Vambora, eles querem mostrar pra torcida algo que eles não são. Quer mostrar pra torcida? Joga futebol, mano. Dá risada dentro de campo. Faz a torcida feliz. Você vai fazer a torcida que tá do seu lado dando risada. Deu um carrinho, vira pra torcida e. O árbitro te de deu um cartão? Ô oh, chefe, o senhor tem razão, o senhor tá certo. Vai no bandeirinha, bate no braço do bandeirinha, conversa com ele, bate nas costas do puto. Não, você tem razão. Ó, oh, não foi, né? Maneiras e maneiras de falar. Nós estamos trazendo um futebol violento, feio e cada dia difícil mais de ver se jogar, cara. Nós estamos tirando o brilho do futebol porque nós estamos levando para dentro de campo uma rivalidade que não é nossa nós estamos levando uma rivalidade, rivalidade entre os jogadores que é uma coisa absurda nós estamos querendo mostrar para as pessoas que nós que nós somos é, comprometido mas dando pancada que aqui é, é meu time e eu tô a torcida tá comigo não você pode mostrar para a torcida jogando futebol respeitando seu adversário você pode mostrar para a torcida respeitando seu companheiro respeitando o árbitro jogando futebol dando risada Tirando esse estresse que estão levando para dentro de campo. Nós estamos levando um estresse muito, muito grande dentro de campo. Está ficando est... muito estressante dentro de campo os caras jogando, jogando futebol. Que todo mundo quer demonstrar algo que eles não são. Algo a mais. E tem que começar por aqui, ó. Por esse cara que comanda, pelo árbitro. O respeito com os árbitros, cara. É um, é um absurdo o que eles fazem com os árbitros no futebol brasileiro. E os árbitros deixam, Denilson. Tem que acabar. O tem tanta, cara, tem tanta Nossa, coisa para conversar com você, pra perguntar aqui, pra você, né? mas a gente sabe que você tá nessa dinâmica de viajar e tá cansado. É, eu te perguntei essa para de ser embaixador, porque no, no sorteio pra Copa, cara, a, a, o semblante de alegria, de felicidade no teu <laughs> rosto era gritante, mano. Verdade. Eu tava vendo em casa, até me arrepia, mano, ó. ó. Oi tio, Eu tô passando aqui pra te falar que você é o melhor tio de todos. Você é muito brincalhão, legal, divertido e muito atencioso. Eu te amo muito, fico muito feliz pela sua carreira e também fico muito feliz por você ser meu tio. Um beijo, te amo. Oi, vó. tudo bem? Tô passando aqui pra falar. Que você é o melhor avô do mundo. Eu sou muito grata por tudo que você faz e já fez por mim. Tenho muito orgulho de você. Beijo, te amo. Oi, vô, tudo bem? Eu tô passando aqui pra te dar um beijo. E é, eu vou te falar uma coisa, que você é o melhor avô do mundo. Beijo, te amo. Tchau. Oi, vô você... é milhão. É, não, ele fala e sai correndo, tá vendo? <laughs> Rapidinho. Tá, tá né? O vô pode fazer tudo, né? Vai gostar. <laughs> Vai na escola, leva na escola. Ele cara. deita em você, né? Eita, ele deita, ele deita, o, o, o pessoal deita. fala que o vô deseduca, né? É, o pai educa e vou... o vô. Deseduca. O, vô é... o vô é babão, o vô é babão, o vô é babão. O vô... Tudo pode. Tudo que pode. Legal. E foi gravado recentemente, que tavam, a gente tava andando de bicicleta com essas roupas. É? Eu acho que ontem eu estava é? andando de bicicleta. Ontem é, eu tava com é, eles tá... andando de bicicleta. Meia noite eu tava lá, do lado de fora. De... Ontem, meia-noite andando de bicicleta Quando eu Vamos andar de bicicleta? Eu falei, o vô tá quebrado, meu vô. É. <laughs> Vamos. E eles estavam exatamente os três com essa com essa roupa aí mas o mais engraçado do, dos dois outro dia que a Yasmin a minha neta mais velha ela falou assim vou você precisa ir na escola comigo hum. e por que Yasmin ninguém acredita na escola que você é meu vô. <laughs> Eu falo para todo mundo que você é meu vô mas ninguém acredita que ninguém me, ninguém viu você lá eu falei sério Yasmin sério então tá bom a vamos, vamos vez, lá então eu vou te levar na escola quando você dormir aqui que você for para escola direto eu vou te levar aí eu fui levar lá na escola tem o quê tem um mês nossa não eu vou vai te levar hoje e aí Rapaz, ela ia desfilando pra escola. Ela botava você. Ela botava a maninha do lado, correndo aqui, segurando a minha mão, da outra e fazia assim, ó. Ela fazia assim, ó. Aqui tá aqui, ó. Tipo assim, ó. Legal, Meu avô tá aqui. E o Gabriel foi a mesma coisa. Vou agora, você vai ter que me levar na escola também, se não as minhas Aí começa, <laughs> né? Ah, pronto. E aí, e aí começa. Mas a alegria deles, a satisfação deles de falar que eu vou é impressionante. Pra gente que é avô também, é a melhor coisa do mundo. Neto não tem. Não tem igual, não tem comparação, não é como filho, não é como que irmão, coisa, né? não é como pai, nada. É, é Neto falar. é outra história, cara. É outra tem mais história. gente para falar de você. Fala, bebê. É. Tô aqui para dizer o quanto você é importante para mim, não só para mim, para toda a nossa família. Dizer que nós temos muito orgulho de você, pelo ser humano incrível que você é, pelo pai que você é, parceiro, gente boa. E se eu for falar de você aqui, vão ficar uns 60 dias. E também gostaria de agradecer a Deus. Nós somos muito gratos por tudo que você vem fazendo e faz por nós. E é isso, bebê. Te amo. Um beijo. Oi, pai. Eu tô passando aqui pra te falar que a gente te ama muito, que você é o nosso orgulho. Eu te agradeço por ser esse pai incrível, esse avô incrível que você é. Você é o nosso orgulho. Que carreira, hein? Várias finais, várias Copas do Mundo, vários títulos mundiais. É um, é um orgulho para nós e para todo o país. A gente te ama muito. Beijo. A Michelle tava pronta para ir para a noite com aquele... que ela estava indo para a noite já, é. por exemplo. Tava, chegou direto. Esse dia eu tava saindo para andar de moto ela tava ela chegando. Bonito, hein? Eu tinha passado na padaria eu já podia trazer o pão, né? Aí se eu perguntasse, ele falava... Ô assim, ah, pai, ô pai, Ah, não é Não, eu fui comprar pão, pai, de manhã era mais fácil. Meu bebê desbloqueou, ele tem Até conseguiu falar, mas tá, ele, ele, é, ele, é ele, ele bloqueia. Ontem na entrevista ele Ele trava, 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 geral. Mas é legal, é gostoso. Eu curto pra caramba, né? Os filhos, neto netos, a casa. Eu deixo eles bem à vontade, curto bastante. Eu acho que eles curtem mais do, do que eu. Pra eles é um é, orgulho né? também ver as pessoas falando, elogiando. Deve ser deve ser bacana. Como lá. é que você dá conta de tudo, cara? Porque ó, você, tá, você falou aí, só, só o que você já está fazendo aí como embaixador da Copa como é, participar desse time aí que, que define as regras do futebol, é, comentarista, você não para, né? E ainda tem pai, avô, marido. Tem que fazer, tem que fazer to todas as funções aí. Graças a Deus a saúde claro. ajuda bastante, né? Eu acho que eu, eu parei no momento certo, né? eu parei no momento que eu estava muito bem de saúde. Graças a Deus eu nunca tive lesão nenhuma. Então eu estou conseguindo administrar muito bem isso. Treinando, treino bastante também para que eu possa estar tá sempre bem para estar tá... Assumindo e todos, no meio das viagens, aí treina em hotel, sai para correr de manhã. Treino, Quando eu posso, eu treino em hotel. Tá Quando doido. eu tenho umas brechas, tardezinho, eu vou na, passo na musculação, passo ah. na sauna, passo eu na, eu na correr piscina. De manhã é 5 da manhã, tá, é, velho? Correr ah, é? de manhã. É. Correr eu posso é? correr 6 horas da manhã. 6 horas da manhã é um bom horário lá. pra correr. Caramba. É o horário que tá tranquilo, tem um sereninho ainda, os papagaios, periquitos, ficam te acompanhando. Correndo, tem mais. É uma maravilha. Tem mais gente Oi, amor, tô passando aqui para falar. Eu tenho muito orgulho de você, pela pessoa que você é, muito trabalhador, muito dedicado. Sou grata por tudo que você faz por nós. Te amo, meu amor. Um beijo. Vocês conseguiram fazer a Regina falar também? Vocês conseguirem! A Regina e o Elito? Lindo. A, Re a Regina também ficou muito conhecida, Já né? Linda. Junto com o Jardim Irene né? naquele momento ali, né? 100% Jardim Irene e 100% Regina. Regina, é? eu te amo. São dois que dificilmente falam alguma coisa, o Elito e a Regina. São dois muito tímidos. Para fazer ela falar, foi ó. A primeira vez que ela falou foi. Foi quando a Regina Cazé fez um retrato falado que a Regina Cazé falou comigo. Ela fala, eu falei, oh, se você conseguir tirar uma palavra dela, eu vou te agradecer muito. <laughs> ela é muito tímida, ela não O Ela também puxou ela. Compensação, o Danilo era outra era história. Resenha era outra, outra resenha. Era, resenha. Era, pra, era família, né, meu? É, é. É, é tudo. Se o Danilo tivesse aí, você ia ver que era completamente, completamente diferente. Mas é sempre, é sempre bom, né? Você vê a, a família te elogiando, você vê a família falando de você, você vê a construção da, da família. Você... Conviveu é lá, seu pai conviveu com meu pai com a minha mãe muitos anos, a gente sabe Sempre que fazia festa, estava todo mundo junto Estava todo mundo bem entrosado Se a gente fosse botar aqui todo mundo que gosta de você É, eu acho que ia crescer Acho que ia crescer bastante essa lista aí <laughs> Mas é, é sempre bom É sempre gostoso, né? Se sentir num ambiente familiar né? É sempre bom se sentir num ambiente que te, te faz bem eu acho que isso é, é da nossa essência, isso é legal, isso é bacana. Né? Porque hoje, principalmente, as crianças perderam a essência da família, né? Do que é dar benção o pai, é dar benção a mãe. É falar bom dia, boa tarde, boa noite, sair de casa e falar benção pai, bença mãe, ó, bom dia. E eu faço muito isso nos meus bate-papos também. É falo, oh, bom dia retrata exatamente o que vai ser o seu dia, né? Você de casa e falo, pai, benção, vai com Deus, bom trabalho, filhão, benção, vai com Deus. Então, quando você tem uma família realmente que te traz isso, que te faz sentir isso, é de extrema importância. E nós somos, né? Praticamente uma pilastra das nossas famílias, né? Então a gente sabe a importância que nós temos para eles. Vem cá, amor, vem cá. Vem cá, amor. Fica convergando, não. vem cá, Regis. Vem cá. Abre o coração, fale que vocês queiram falar e vou ficar furinga. Um irmão e um dos melhores amigos, se não o um melhor amigo do dois, não, Aliás, dois irmãos. Dois irmãos, é isso, Boa, Dois irmãos. É isso. Só só mais cara, perto. Tudo não, os caras tudo Os caras ficam tudo Falar do Marco é fácil. Chega no carro, não, fica que fica nem para pagar falando mais. comigo, mano. Não, falar do Marco é muito fácil, né? É o que acontece. O Marco, ser humano que nem ele, realmente eu não conheço igual, seriedade. O cara que se preocupa com os outros e não com ele. Ele é sempre assim. Ele não. Sempre ajudando o próximo, coisas que ninguém divulga, ninguém... A gente não é de divulgar esse tipo de trabalho dele. Então, tipo assim, eu sei falar do Marcos, do Cafu a história já se fala por si próprio, né, mas ele, como ser humano, é mais campeão do que como foi jogador. Pode ter certeza disso. Eu tenho orgulho, eu tenho um privilégio, né? E quem conhece ele tirar foto, tem que dar muita sorte. que Conheceu, tirou uma foto. Agora, eu que convivo pra mim, eu me sinto privilegiado. Mauro. Suspeito de falar, né? Baixa um pouquinho aqui. Suspeito de falar. é... A única coisa que eu tenho que falar é que tem um coração do tamanho do, do tamanho de Deus. Né? Nunca vê ele, sempre as pessoas Sempre ajudou, sempre vai continuar ajudando né? E aquilo que a palavra de Deus fala né? Deus vê primeiro o coração é né? E sabe do coração dele Sabemos que nós amamos Sim. ele, é muito importante Não só é. para o futebol Mas para a família né? E aquilo que a gente sempre fala, família é a base de tudo né? É a essência de tudo É o alicerce de tudo Obrigado meus amigos é louco. Região, é louco. obrigado é louco. Cafuringá Bom é, a minha gratidão, cara, por você, pela amizade que eu tenho com você, indiretamente, você nem sabe, mas você me fez melhorar muito como ser humano. Hoje, como pai, sempre tive você como referência na minha vida profissional. Segui bastante depois de uns anos, no começo eu não segui. <risos> <risos> mas, é, ver a Regina falando e ainda mais ser. Falando que ela tem dificuldade em falar, tem vergonha de falar. O Wellington, só mostra o carinho e o respeito que eles têm por mim também. Saiba que eu amo muito vocês, de verdade. Obrigado por esse privilégio de ter participado do, do podcast. O Regi eu conheço já há muitos anos também. O Mauro, enfim, conheço a, a família há muitos anos. Isso aqui é só uma pequena homenagem que eu quis fazer para você, mano. Que você representa muito para mim e para minha família. Obrigado, de verdade. Que isso, garoto. Vou até te dar um abraço. Você tá emocionada. Coisa linda. Que momento. De verdade. Que momento. Você representa demais. para mim, você nem sabe. O Regis deve saber um pouquinho que eu falo muito. Ah, então, é obrigado. Legal. Obrigado. Cara, é um privilégio tá? eu ter amizade com você, ter amizade com a tua família, ver o quanto você é forte. Tenho certeza que eu aprendo muito com isso a gente procura passar só isso, né, isso. A gente já tem amizade há de muitos Sim. anos, as famílias se frequentam, a gente fala o que tem que falar, dá conselho quando tem que dar. Eu costumo falar, a gente só dá conselho e fala com quem a gente gosta e ama, né? E você é um desses caras que a gente gosta e ama bastante. Então, o nosso bem-estar é ver o bem-estar dos nossos amigos. Então, quando eu vejo que um amigo está bem, eu sou o cara mais feliz do mundo. E tudo que você falou, a recíproca é verdadeira, cara. Eu desejo tudo de bom para você. A gente aprende sempre muito. Um com o outro, quando você começou lá no, no programa do Jogo Aberto, eu te ligava e falava: mano, para, <laughs> Ó, não faz isso. Segura. Mano. É verdade, Ó, é verdade. Segura. Não fala é isso, você tem que ter a representatividade que você tem. Começa tal. Cara, é verdade eu, eu torço para amigos, eu, eu fico feliz quando eu vejo alguém que jogou comigo, alguém que está crescendo, alguém que quer crescer. Alguém que quer subir na vida aprendendo com as pessoas. Porque até hoje eu aprendo. Até hoje eu gosto que as pessoas me ensinam. Eu gosto de aprender. Então, quando eu vejo alguém falando de uma área que não é a minha, eu falo, caramba, mas como é que funciona? Eu vou pesquisar para saber como é que é. Então, isso, isso é inerente às grandes pessoas, às pessoas inteligentes. Porque nós não sabemos tudo, não sabemos de todas as áreas. Então, quando eu vejo pessoas que... Que cresceram, que tem vontade de crescer, que é o mais importante, que tem vontade de aprender, que é o seu caso, de quando você começou para o que você está hoje, você é outra pessoa, você é outro cara, porque você quis aprender, você aceitou o conselho, é, você assimilou muito bem a importância que você tem, não só como jogador de futebol, mas na vida de, da, das pessoas que vocês entram na casa dela. Hoje você entra na casa de milhões de pessoas, ah. e milhões de pessoas escutam e vêem aquilo que você fala. Então eu fico feliz vendo você, vendo o Caio. É, vendo outros que jogaram o próprio Vampeta, que estava com a gente também, que está na, tá na televisão, está no rádio, o próprio ah. Veloso. Mas principalmente vocês, que eu vi vocês crescerem, vi vocês chegando no futebol e vi a evolução que vocês tiveram até hoje, mas isso mérito de vocês. Vocês quiseram aprender. E hoje eu estou muito feliz de ver você onde você está. Eu torço muito por você, Obrigado, eu vou torcer para sempre. Obrigado, Chico. Caramba. <laughs> Falar o que desse momento, né? Depois desse momento. Cafu, a gente só tem a agradecer, o Denilson tem uma, uma relação. É, pessoal, né? de, de, de muito carinho e amor contigo. E eu, como um amante do futebol, cada vez que a gente traz um convidado aqui, especialmente quem foi campeão do mundo, eu, eu realizo um sonho de menino. Você foi duas vezes campeão do mundo, três finais, e tem uma história linda, linda, linda no futebol. Eu só tenho a te agradecer e, de, e te dizer o quanto você é importante... Para essa, essa geração, para as novas gerações. E você já falou aqui o que tem feito participando de debates tão importantes para o esporte. Então, você foi um cara muito importante para a modalidade enquanto jogava e continua sendo. E, e é só o que a gente espera que você continue com essa força, com essa garra, com essa vontade de fazer diferente, de continuar mudando, de continuar influenciando muita gente, porque você tem uma capacidade de fazer isso, pela tua liderança, pela tua história. Então a gente só tem a te agradecer e, e, e te dizer, você ainda tem muito para dar para o futebol. Nós somos privilegiados e privilegiados de estar aqui com você hoje, aqui nesse programa. Obrigado de coração. Demais. Eu que agradeço, Chico. Eu agradeço você, agradeço o Eu só quero que o futebol brasileiro seja um futebol respeitado, como sempre foi. Tudo que eu tenho, eu devo a uma bola de futebol. Tudo que eu tenho, eu devo a um campo de futebol. Eu vivo e respiro futebol. eu estou aqui conversando com vocês graças ao futebol. O futebol me deu muito, muito. E eu quero retribuir isso exatamente dessa maneira. Fazendo com que o futebol brasileiro seja respeitado da maneira que tem que ser respeitada. E nós temos o dever de fazer isso, nós podemos fazer isso. E é isso que eu quero fazer. Não sei se como treinador, talvez como dirigente, mas fazer algum tipo de mudança para que realmente o nosso futebol seja respeitado da maneira que tem que ser, porque nós somos o único país que é penta campeão do mundo. Só isso. Que penta campeão do mundo tem que ser respeitado da maneira demais, que tem que ser. Demais. Eu que agradeço. Obrigado. <laughs> Cafu! Você é louco, Capita. Gente, obrigado, tá? Um abraço para vocês, mais um episódio do Denison Show. Podcast de show, show com o Chico Garcia, meu parceiro. Valeu, mano. Mais uma para conta, uma especial, aos patrocinadores. A ponte a câmera do celular para o QR Code, fique sabendo de tudo. As primeiras notícias, os convidados, sempre em primeira mão. Segue a gente nas redes sociais, beleza? Um beijo e até a próxima segunda-feira. Ah, próxima segunda-feira... Vai falar? Vai falar? falar vai falar? Pode falar? Pode, pode falar, hein, pode, pode falar. Pode falar? Pode falar, pode falar. Murici Ramalho. Nossa próximo nós. convidado, segunda-feira que vem. Valeu, vai ser gente. bom, hein? Um tchau, abraço. tchau, gente. Obrigado. Até a próxima. Valeu, Cafu. Valeu. Orega.